Boa tarde, amigos e amigas do canal Paradesporto TV. Hoje temos que dizer buenas tardes, porque temos uma convidada muito especial aqui diretamente do México para participar da nossa live, da série Acessibilidade em Quarentena, na qual estamos debatendo a Lei Brasileira de Inclusão e seus diversos reflexos em diversas áreas da questão dos direitos das pessoas com deficiência. Hoje estamos com a nossa penúltima live dessa série, né, que foi uma série longa, né, Charão, meu parceiro, aqui em todos os capítulos desse longo debate que a gente travou aqui na Paradesporto TV. Hoje trataremos da questão do turismo inclusivo, uma questão muito interessante, muito importante também, né? E para tratar desse tema tão importante, temos hoje a presença de três convidados aqui, muito especiais e com um lugar de fala muito grande para falar sobre essa questão do turismo inclusivo, né? O Ricardo Shimoza Kai dispensa até maiores apresentações aqui no nosso meio, né? No Brasil, talvez seja a maior referência aí na questão do turismo inclusivo, né? Tem aquela página que dificilmente alguma pessoa com deficiência não conhece, não segue, né? Que é o Turismo Adaptado, né? E o Ricardo Shimoza Kai é cadeirante, né? Então é um companheiro aí do movimento das pessoas com deficiência também. A Melina Reis, acho que vou tomar a liberdade de chamar de Mel aqui desde logo, até porque ela se assinou ali como Mel, né? A Melina Reis é pessoa com deficiência visual, usuária de cão-guia, né? Formada em turismo também e com boas histórias aí para nos contar também sobre viagens, né, e a questão do turismo, consequentemente. A Melina tem uma página também, né, Quatro Patas pelo Mundo, que é muito interessante o conteúdo, né? E, finalmente, a nossa convidada mais do que especial, a Cláudia Peralta, do México, de San Luis Potosí, no México. Presidenta do Observatório Ibero-Americano de Turismo Inclusivo. Então, acho que dispensa maiores apresentações, né? Inclusive, essa semana, esse Observatório Ibero-Americano realizou uma série de debates, que foi uma série maravilhosa, e eu tive a oportunidade de assistir alguns debates com convidados de toda a América Latina e Espanha, né? Então foi bem interessante, assim, eu pude beber muito nessa fonte, nesse conteúdo aí, até para fazer com mais propriedade esse nosso debate de hoje. Mas desde logo eu vou passar então a palavra para o meu parceiro aqui de mediação, o Reinaldo Charão, para ele fazer a nossa tradicional audiodescrição da tela. Vai, Charão. Buenas tardes, bom dia, boa tarde, boa noite para quem vai assistir essa live mais adiante aí, né? Porque ela vai ficar gravada aí no YouTube, né? Então é um registro histórico para a eternidade aí, né? Bom, como o Portinho já falou, a gente está aqui com alguns convidados muito especiais, né? Para essa live de hoje, né? Dentro do quadro Acessibilidade em Quarentena, um quadro aí que se propõe a discutir aí o Estatuto da Pessoa com Deficiência, né, ou a Lei Brasileira de Inclusão, como ficou conhecida depois da promulgação. Então, eu vou fazer aqui uma pequena descrição da tela, né, para quem está nos acompanhando. A tela tem cinco quadros, um fundo cinza. Na parte esquerda, em cima, tem a hashtag Paradesporto TV. São três quadros, três vídeos em cima. Bem à esquerda está a nossa convidada Mel. A Mel é branca, está usando uma blusa clara. A Mel é um batom vermelho, mais discreto. Ela tem cabelos longos, claros e cabelos lisos. Atrás dela, uma parede clara.
e alguns nichos com alguns objetos, inclusive uma bonequinha dela com a Hillary, né, que é a cão-guia dela, né? No centro da tela, em cima, está o Luiz Portinho é branco, usa barba grisalha, tem cabelo grisalho, está usando óculos, está de casaco preto hoje, e atrás dele tem uma janela com vegetação, viu, Portinho? Com vegetação agora. Em cima, à direita, está a nossa convidada internacional aí, né? A Cláudia Peralta. A Cláudia tem a pele morena, está usando um batom rojo, muito bonito. Ela está usando uns brincos, tem o cabelo preto, preso, solto logo acima dos ombros, e está também usando aí um vestido de mangas curtas, né? Já que ela está direto do México aqui com a gente, né? E lá está calor. Isso é bom. Embaixo da tela estou eu, à esquerda, Reinaldo Charão, estou usando um casaco moletom com a camiseta por baixo, dizendo Archery. Tenho barba estilo cavanhaque, grisalho, sou branco, sou careca, né? Eu raspo o cabelo. Atrás de mim tem uma parede branca, à minha direita uma cortina cinza, e na parede atrás de mim tem um quadro com medalhas, ali, algumas medalhas que eu ganhei nos últimos 2 anos aí na minha meu tiro com arco. Depois embaixo tem a outra tela com o nosso convidado Ricardo aí, né? O Ricardo, ele está usando aí uma camiseta gola polo de cor clara, ele é branco, tem cabelos pretos curto, ele tem fisionomia oriental, né? Ricardo Shimosakai, isso, né? Ricardo Shimosakai. Isso. Atrás dele tem um estante com vários objetos e um cartaz dele. Ao lado, uma parede com uma inscrição, com alguns letreiros gravados direto na parede. Bem abaixo da nossa tela tem ao vivo, né? E passando aí um letreiro também falando da acessibilidade e quarentena, pessoa com deficiência e o direito ao turismo. Bom, de imediato, então, eu quero passar para a apresentação de vocês, né? Eu vou começar com o Ricardo, com a Cláudia e depois eu sigo com a Mel, tá bem assim? Então tá, Ricardo, faz a tua apresentação para nós aí e já introduz algum assunto aí para a gente já ir seguindo na live aí. Seja Bom, bem-vindos. boa tarde a todos. É um prazer, né, estar aqui com colegas, né? São colegas, né? Cláudia, a Mel, que fazem também. Cada um tem a sua importância no trabalho, né? E eu entrei. Às vezes as pessoas querem saber como eu entrei para o turismo. Eu entrei. É porque eu levei um tiro em 2000, fiquei paraplégico, e daí eu fui em busca da minha felicidade, que era uma, se não a maior, era passear e viajar, né? Eu queria fazer muito isso, então fui buscar isso para mim. Só que vendo outras pessoas, colegas com deficiência também, que queriam fazer isso, então eu comecei a pensar não só em mim, mas pensar nos outros também. Isso. Uma coisa que veio para mim, depois um compartilhamento com colegas, virou um trabalho. Então, comecei a trabalhar em cima do turismo acessível. Aí, fui estudando, me especializando, trabalhando na área, até que, depois de um tempo, eu fui entrando pelo turismo mesmo, mas depois eu abri minha própria empresa e comecei a me dedicar exclusivamente para o turismo acessível, né? Porque antes fazia trabalhos tentando enfiar o turismo acessível dentro de outras empresas. Agora só que eu não tinha tanta liberdade assim, o pessoal me podava muito. Eu falei, vou fazer do jeito que eu quero, então vou ter minha empresa. E daí agora eu venho batalhando bastante, né? Tentando colocar essas coisas. E uma das coisas muito importantes também são os contatos, né, com as pessoas, que eu acho que é o mais importante. A gente vai falar de lei, né, de coisas, mas você saber as necessidades, né, que as pessoas têm, porque às vezes quem elabora leis e normas, às vezes não, eu vejo que não tem tanto contato assim, com pessoas com deficiência. Aquele negócio da convenção fala de nada sobre nós e sem nós, mas
a elaboração de uma ABNT ali. O negócio tinha pouquíssimas pessoas com deficiência. Então, mesmo querendo nos ajudar e coisas mais, às vezes tem coisas que só nós sabemos, né? Então, é importante ter a participação das pessoas com deficiência. Não só, né? Porque tem pessoas muito importantes. A Cláudia, por exemplo. A Cláudia não tem exatamente uma deficiência, mas ela é muito mais entendida do que muitas pessoas com deficiência por aí, né? Então, não é excluir, mas é dar mais espaço e trazer a gente mais para essa discussão, assim. Às vezes o pessoal fica muito largado e querendo que as coisas venham de presente, não, a gente precisa participar, é muito, muito importante. É, uma das questões que eu vi e observo, né, que a nossa legislação, pelo menos o estatuto, ele foi, né, teve aí uma grande participação de todo o movimento das pessoas com deficiência, né? Talvez tenha faltado alguns setores, né? E aqui é uma coisa que a gente vai conversar hoje, né? Que eu acho que o setor do turismo, inclusive, foi que faltou aí, de repente, na discussão, na elaboração dessa lei, né? Faltou alguém lá puxar esse. Como é que dizer, essa brasa para o seu assado, né? Como se diz, né? Cláudia, É. contigo, Cláudia. Te apresenta conosco aí. Primero que nada, muchas gracias por la invitación. Un gran gusto estar con ustedes. Bueno, pues les platico que yo inicié como guía de turismo de aventura inclusivo. Mi papá inició la empresa, el Campamento Tlachtli. Ahí hacemos turismo de aventura inclusivo. Realizamos descensos de rapel, tirolesas, exploración de cuevas, trekking y muchas actividades. Mi papá ya trabajaba con personas con discapacidad, por lo tanto, para él no fue algo extraño, diferente o algo nuevo, porque él ya tenía la experiencia de trabajar con personas con discapacidad. No sabíamos que era algo nuevo, no, antes no había redes sociales, hace 25 años no sabíamos qué estaba pasando en el mundo. Sin embargo, nosotros hemos atendido a más de 25 mil personas con discapacidad en el campamento. Hace 10 años abrí mi agencia de viajes. Es una agencia de viajes especializada en la atención a personas con discapacidad y adultos mayores para poder conseguirles los servicios que requieren de hospedaje adaptado, transporte adaptado, lengua de señas mexicana. Guías que conozcan cómo guiar a una persona con discapacidad visual, etcétera. Y también tenemos la revista Iberoamericana de Turismo Inclusivo. En la revista tenemos corresponsales en 15 países y cada uno escribe sobre algún tema en específico, por ejemplo, sobre museos accesibles y conocemos qué pasa en 15 países sobre este tema. La revista es gratuita, la pueden descargar y van a ser ustedes los primeros en enterarse que muy pronto vamos a tener una edición en portugués. Así es de que va a ser un gran gusto poderla compartir con todos ustedes y va a poder llegar a muchísimo más gente. Tenemos también el Observatorio Iberoamericano de Turismo Inclusivo. Este es porque no hay o hay muy poca información de datos duros respecto al turismo accesible e inclusivo en América Latina. No sabemos cuántas personas con discapacidad viajan, a dónde viajan, cuántos hoteles tienen habitaciones adaptadas, cuántos transportes hay adaptados, no lo sabemos. El objetivo del observatorio es generar información para poder tomar decisiones en base a información que tengamos de datos duros. Y estamos ofertando mucha capacitación. Hace un momento, antes de iniciar el live, platicábamos un poco cómo se ha puesto mucho de moda el tema, lo cual es algo muy bueno. Cada vez hay más webinars, más información que se habla de este tema, lo cual es muy bueno. Pero también es una preocupación que la empresa que decida trabajar en esto necesita capacitarse para dar un servicio turístico adecuado, de calidad, seguro y con todos los temas de accesibilidad
¿Qué se requieren? Ah, que legal, hein, Cláudia? É bastante informação, hein? Mel, a gente está com um probleminha, o portinho, faltou luz na casa dele e ele caiu, e eu não tenho acesso ao sistema. Tu consegue desligar o teu microfone aí? Vamos tentar desligar, vamos ver se a gente consegue ligar ele. A gente deixa ligado daí, tá bem? Vê se tu consegue aí. A gente vai te auxiliar aqui. Porque ele ia fazer o comando lá, né? E ele me deixou sem o comando aqui, então eu não tenho como ligar e desligar o teu microfone. Pode mexer à vontade aí, tá bem? Eu vou aproveitando enquanto tu tá tentando acessar aí, falar um pouquinho, né? Que conseguiu, ó. Deu certo? Conseguiu. Deu certinho. Tá, agora eu vou te auxiliar aí em enquadramento. Deu. Ai, ficou perfeito, tá bem. Então, passo a palavra para ti, então. Pode falar, meu. Obrigada. Ó, entrou o portinho aí, mas ele entrou atrasado. Aí, ó. Já conseguiu desligar o microfone dela aí. Uma queda de luz aqui, estou com problemas de conexão, mas entrei pelo telefone móvel aqui. Vamos seguir, então. Visto. No fim, deu tudo certo. Bom, primeiro, agradecendo pelo convite, é um prazer estar aqui. E eu sou formada em turismo. Quando eu me formei, eu já tinha deficiência visual, porém ela não era considerável. Então, eu nunca tinha pensado na questão da formação do turismo, voltado para o turismo inclusivo, né? Voltado para pessoas com deficiência. Eu sempre gostei muito de viajar, até por isso que eu acabei escolhendo essa formação. E há 10 anos atrás foi realmente quando a minha visão começou a se agravar e eu comecei realmente a encarar de fato a questão da deficiência visual e enxergar as coisas de uma forma diferente. E aí eu comecei a de fato olhar o turismo mais como viajante, voltado para as minhas necessidades. E no final de 2016 que eu criei o blog, né, Quatro Patas pelo Mundo, e aí de fato eu comecei a pensar no turismo como uma forma mais, com um olhar mais crítico, como profissional e como uma forma de alertar o setor do turismo que as pessoas com deficiência viajam e que a gente precisa ter uma certa adaptação para as nossas necessidades. E como eu tenho a Hillary, que é meu cão-guia, então eu comecei a trabalhar fortemente com relação à conscientização do cão-guia. Eu tinha muitos problemas, a Hillary está comigo tem 6 anos, muitos problemas quando eu ia viajar, visitar e me hospedar, e eles falavam e eles tinham uma recusa com relação ao cão-guia. Então, de fato, trabalhar com o turismo, mas fazendo como viajante, conscientizando o setor do turismo, tem 4 anos. Eu acho que o Ricardo e a Cláudia, meus colegas, eles falaram bastante, eles foram bem completos para falar sobre a nossa necessidade, sobre a importância da gente tratar sobre o assunto. Então, acho que vou dar prosseguimento aí para a gente não falar tanta coisa. Mas eu acho isso muito, muito importante, essa abordagem, que é sempre bom a gente falar de turismo, que é uma diversão e é um autoconhecimento, é muito importante para as nossas vidas também. Pode deixar o teu microfone ligado aí, tá bem, tá. Mel? Ó, o Portinho está de volta aí já. Quer fazer alguma consideração aí, Portinho? Ah, agora sim, acho que consegui voltar, vou por enquanto com a minha rede móvel aqui, vamos ver se ela aguenta, mas segue aí, Charão, que eu estou meio perdido, vou me inteirar agora, acho que está nas apresentações, né? Boa, acabou de terminar a rodada de apresentações. Tá jóia. Bom, gente, é interessante que dentro do Estatuto da Pessoa com Deficiência, né, e por que a gente faz acessibilidade em quarentena, justamente para a gente poder informar a população que existe uma visação, que existe a garantia de direito, né? Começa, esse é um primeiro passo, né? Depois o segundo passo é conhecer realmente, como já falou o Ricardo aí, né? A gente tem que formar uma grande rede, né? Uma grande rede de gente que tenha conhecimento dos seus direitos, né? E aí, a partir daí, né, buscar cada área específica, saber que existe não só normativa, mas que existe contatos, que existe pessoas, né, e por isso acessibilidade em quarentena tem sempre, né, muitos convidados, assim, muito especiais, né. Então, dentro do Estatuto da Pessoa com Deficiência,
o turismo ele está dentro do título dos direitos fundamentais. Então, o turismo é um direito fundamental, né? Então, o capítulo 2, que traz os direitos fundamentais do Estatuto, e lá a gente tem no... Aliás, título 2, né? E o capítulo 9, que aí o que, que fizeram na legislação? Eles fizeram, misturaram, né? Direito à cultura, ao esporte, ao turismo e ao lazer, né? Então, englobaram ali, né? Fizeram, deixaram tudo no mesmo, dentro do mesmo capítulo, né? E, claro, o que tem ali que a gente pode verificar no primeiro momento, né, que são as questões do acesso ao setor hoteleiro, né, setor hoteleiro, e aí vem os bens culturais, né, acesso a museus, parques, né, que é o que a lei mais ou menos fala, né, mas eu acho, né, e a gente estava aqui conversando antes, né, que faltou ainda muita coisa, de repente, da gente colocar na lei para garantir, e aí o meu ver é a questão do acesso à informação, né. Eu acho que a lei poderia garantir aí, ó, pelo menos, que uma parte do poder público e a parte do setor privado, que cuida da área do turismo, possam garantir o acesso à informação para a pessoa com deficiência, né? E aí, claro, né, nessa interação com os atores, com os agentes sociais, né, com as pessoas com deficiência e demais pessoas que trabalham na área, para deixar bem à vontade no sentido de colocar essa informação à disposição, né, e a gente ter acesso a essa informação em algumas áreas que seja comum a todos, né, e hoje com a grande expansão da internet, das redes sociais, né, dos vários, né, programas que a gente tem, como esse, por exemplo, a live da RS para Desporto, né, os canais do YouTube são muito importantes, em outras plataformas de vídeo, né, deixar essas informações de maneira acessível, né. E essa é uma primeira provocação que eu faço para vocês, né, especificamente aqui, primeiro, eu acho que eu vou continuar contigo, Mel, e depois passando para o Ricardo e em seguida para a Cláudia, tá bem? Dessa proposta, assim, ó, na nossa legislação faltou isso, né? Eu acredito que isso foi um problema, uma questão que faltou, né? Então, passo para ti já, Mel, comentar aí um pouquinho o que, que tu acha que dentro da lei poderia ter algo mais para garantir o acesso ao turismo. Acho que precisava ter mais específico, né? De repente ter uma lei específica para isso. Porque a gente, eu percebo, falando como pessoa com deficiência visual, como usuária de cão-guia, que falta muito desconhecimento ainda do setor do turismo com relação à acessibilidade, com relação ao direito do cão-guia. Eu acabo sempre focando muito na questão do cão-guia, porque é hoje o que eu tenho mais dificuldade, você querer visitar um ponto turístico, você querer fazer um passeio, você querer se hospedar e você ter todo o estresse, porque eles falam que não aceitam cão, né? E eles entenderem que um cão-guia não é um pet, e reforçar todas essas questões para garantir melhor os nossos direitos e os nossos acessos. Ótimo. Ricardo, comenta com nós aí. A legislação, né, um problema, não sei se é problema, mas é que a legislação só está ali para meio que exigir, né? Então, falar que você tem que ter tal coisa, isso foi uma coisa que colocaram, né? O pessoal da hotelaria reclamou bastante, né? Quando colocaram a LBI, fazendo exigências, né, de 10% de quartos acessíveis, até deram uma modificada ali, mas aí eles falaram, pô, mas vocês exigem, mas não falam para a gente como tem que fazer isso, o que, que tem que fazer. Então, e daí depois eles criaram, né, o primeiro decreto ligado à LBI foi voltado para a hotelaria, e daí explicaram um pouco melhor, né, o que, que eram essas exigências. Então, por exemplo, colocaram ali questões de ajudas técnicas, né, que eles chamam. Então, cadeira de banho, cardápio em braille, campainha luminosa para surdos, todos esses auxílios. A pessoa com deficiência, quando for fazer uma reserva, o negócio ela pede ali para o hotel, e o hotel é obrigado a fornecer esses equipamentos para ela, né? Porque todo mundo ficava na loucura, né? Pelo menos os cadeirantes, em levar a cadeira de banho, né, nas viagens, porque
O hotel nem sabe o que é cadeira de banho, né? O pessoal cata cadeira de plástico da piscina e enfia embaixo do chuveiro. Isso não é cadeira de banho, né? E então, ou se não, tem aquelas banquetas basculantes que ficam no, na parede, mas aquilo também, dependendo da pessoa, como para mim e vários outros colegas, por exemplo, porque aquilo é um material muito duro, né? De plástico, ferro. Você ficar 5 minutos sentado naquilo, você pega uma ferida, uma escara. Né? Então, também não serve. Então, o pessoal não entende. Acho que o pessoal está precisando aprender, né, melhor o que, que é acessibilidade, para quem é e tudo mais. Eu tento colocar, né, estou trabalhando bastante nessa questão, né, de levar meu conhecimento. Eu fiz um curso online. Aí, sobre um curso básico de acessibilidade e inclusão, que é justamente para ensinar, porque você ir direto para a lei, direto para a norma, quem não conhece vai achar aquilo lá tudo muito confuso. Então, você tem que saber, aprender o que é o cão-guia, por exemplo. O pessoal não sabe o que é direito um cão-guia, né? Quais são. Como ele é treinado, capacitado, quais as funções dele, às vezes para outras coisas de questão da deficiência visual, por exemplo, a baixa visão, né? Tem uma sócia, a gente tem um projeto Autonomia, ela chama Milena Rodrigues, ela tem baixa visão e é muito incompreendida também, né? Que o pessoal pensa que ou você é cego, ou só existe isso numa deficiência visual, né? Então, essas coisas são muito mal compreendidas e por não ter a compreensão, o pessoal não sabe fazer direito. Então, eles precisam aprender melhor a base, ter uma base. Essa base é muito importante. Então, eu tenho insistido, né, em capacitar, orientar. E você falou de informação, tem coisas. Então, acho que meio que por essas falta de compreensões, né? Coisas que seriam muito boas. Às vezes tem hotéis que são acessíveis, eles colocam acessibilidade, mas não se preocupam mais com nada, né? E tem muita coisa. Se você não coloca essa informação no site deles, do hotel, é porque o site é o primeiro lugar que o pessoal vai procurar alguma coisa. Então, tem essa informação do quarto acessível, do que tem de acessibilidade no hotel, isso não vai gerar um custo grande e vai dar uma informação bem mais clara, né, para a pessoa com deficiência que estiver procurando alguma coisa. Então, todas essas orientações aí, negócio, acho que a gente, a hotelaria, não só a hotelaria, o turismo, no geral, precisava aprender. Isso deveria sair não só para o profissional do turismo, né? As faculdades, universidades, eles deveriam ensinar melhor, né, o profissional. Porque se de um a Mel é formada em turismo, eu também, a gente não aprendeu exatamente isso lá. Mas se você não aprende a lidar com o público com deficiência, então você não saiu um profissional completo, porque principalmente nos dias de hoje, mais dia ou menos dia você vai pegar um cliente desse. E daí o que é que você vai fazer? Você não sabe, você não foi exatamente bem formado, né? Eu acho que pegando o que a Mel falou, né, e aí tu complementa, né, com essa questão de faltar, eu não digo uma legislação à parte, né, porque o estatuto vem justamente, e é uma das coisas que eu particularmente critico, foi a falta de colocar dentro do estatuto aquilo que já existia garantido em legislações esparsas, né. Por que fazer um código único? Para facilitar o acesso à informação mesmo, né? Então, ali dentro daquele código único, a gente encontra várias áreas. E aí vocês trazem duas coisas que eu acho bem interessante, né? Para colocar na legislação, né? Que é essa questão acadêmica, e aí a gente vê isso muito no curso de arquitetura, né? Que falta ainda ter, que são cadeiras que não, que são facultativas, né? E algumas agora recém estão querendo
discutir a questão das cadeiras eletivas, de ter uma cadeira específica sobre acessibilidade, não sei por ser de engenharia, arquitetura, né? Mas a gente vê também aí em outras áreas, né? E uma delas é realmente a área do turismo, né? E outra questão que eu pego da fala de vocês aqui, que eu acho interessante, né? Que dentro da própria legislação, né, a gente poderia estar contemplando aí, né, essa questão de facilitar o acesso à informação, né? Eu acho que o Ricardo foi bem feliz na fala dele, né, porque no que se fala a informação e também a formação, né, capacitação, né, da informação chegar no gestor, no administrador do estabelecimento ou do lugar, né, de que precisa, que existe tantos e tantos tipos de deficiência, né, que existe tantos e tantos equipamentos, né, isso aí é interessante, né, a gente ter, né. Mas agora eu vou passar a palavra para a Cláudia, para ela continuar o papo aí com a gente, né, e falar justamente disso, né, porque eu não sei se a gente tem um observatório de acessibilidade na área do turismo aqui, mas acho que a gente não tem, né, se não me engano, acho que a gente não tem, né, então isso aí é uma ideia bem interessante, né. Cláudia, deixa contigo. A nível internacional, um bom exemplo é Argentina, que tiene la ley de turismo accesible. Es de los únicos países que tienen ley de turismo accesible. Independientemente de la ley de turismo, es también muy importante los reglamentos, porque muchas veces se cuenta con ley, pero no se cuenta con reglamento, y entonces no sirve de nada la legislación. Por otra parte, ¿quién va a revisar que se esté llevando a cabo la ley? Va a haber multas. Cuando se elaboró la ley, se consultó a las personas con discapacidad. En muchas ocasiones, quienes elaboran la ley son personas de escritorio, son personas que desconocen los temas de discapacidad, que piensan por las personas con discapacidad y dicen lo que la persona con discapacidad necesita es esto, pero no se les consulta. También es importante saber si está en formatos accesibles, si cualquier persona con cualquier tipo de discapacidad puede tener acceso a conocer esa ley, ese reglamento. Y en el caso del observatorio, estamos en esa investigación de saber qué países cuentan con política pública en materia de turismo inclusivo, quiénes tienen dentro de la ley, dentro de sus reglamentos, algún tema de turismo accesible, pero en muy pocos se está llevando a cabo. Hay la mayoría de los países en la ley lo comentan, pero en la realidad no se está llevando a cabo. Entonces tenemos que revisar en dónde está el problema, en dónde está el error, para tratar de que se cumpla con estas leyes. Perfecto. Não, apontamentos muito importantes, né? As pessoas fazendo as coisas sem consultar, né? E sem o protagonismo da pessoa com deficiência, né? Que é o que a gente defende aqui em todas as nossas lives, defendemos isso. A ARS para Desporto tem essa visão, né, de ter projetos voltados ao protagonismo com a pessoa com deficiência, a participação da pessoa com deficiência, né? Então, realmente, não se pode admitir que se faça turismo inclusivo sem saber o que pensam, né, as pessoas com deficiência. Esse é o primeiro passo, assim, né? E essa questão que o Ricardo colocou também, bem interessante, né, que é a questão da formação dos profissionais que trabalham na área, né, é uma formação deficiente, né, vamos usar o termo aqui, né, não são as pessoas que são deficientes, né, a formação dos profissionais também é deficiente, né, então, e isso a gente observou em todas as nossas lives aqui, essa problemática, né, profissionais da saúde não são bem preparados, profissionais que trabalham com esporte não estão preparados, então isso é uma tônica e, como a gente viu aí, pelo que a Cláudia falou, que também acontece, né, em todo mundo, né, não é uma realidade exclusivamente nossa, brasileira, né,
Eu queria fazer uma pergunta pro, mais específica pro Ricardo agora, que é, seria a questão, assim, falando em termos de Brasil, assim, da tua vivência, quais são os bons destinos para as pessoas com deficiência? E se tu puderes citar também alguns exemplos, assim, de algum destino que tu foi e retornou e que tu notaste que teve uma melhora depois da tua primeira visita, na segunda visita, se tu notaste alguma melhora em algum destino. Em termos, assim, de Brasil, eu espontaneamente, assim, um pouco difícil. Tem... O pessoal, às vezes, não considera tanto como um destino turístico, mas São Paulo é muito, muito bom. Acho que São Paulo é a melhor cidade do Brasil em relação à acessibilidade. Então, você tem várias coisas, museus, o metrô de São Paulo é fantástico, né? O melhor metrô que eu conheço do mundo, aí, dos países que eu conheço. E você tem iniciativas em... Não é perfeito, não é a cidade inteira, mas você tem iniciativas em tudo quanto a lugar. A Cláudia está concordando contigo lá, Ricardo. Né? Sobre o metrô. Você tem hotéis acessíveis, né? É uma porcentagem, mas do número de hotéis que existe em São Paulo, então a oferta de quartos acessíveis já faz ser bastante. Teatros, museus, teatros com audiodescrição, com intérprete de Libras, né? Já encontrei com a Mel várias vezes, agora a gente não está saindo mais, mas em peças de teatro. O problema é que nas peças de teatro está faltando aquele negócio da divulgação, porque às vezes fica a chamada para essa peça, fica somente na o profissional que vai fazer a audiodescrição, por exemplo, chama os colegas ali pelo WhatsApp. Então só vem as mesmas pessoas sempre, né? Precisava de uma divulgação mais aberta. Então, São Paulo, Rio de Janeiro, Serras Gaúchas, Gramado, tem umas coisas muito boas. Hotel Vila Bela é um hotel muito bom. Tem agora me esqueci ali, mas é uma agência, um receptivo. Eu acho que é o único receptivo que tem uma van acessível. Bonito também. Bonito, eu acho que é um dos destinos que o pessoal mais gosta, que eu já mandei quando eu trabalhava com agenciamento de viagens, mas é porque tem uma característica diferente, assim. Bonito é um destino de natureza, um destino de aventura. Então, as pessoas acho que não vão para esse tipo de destino esperando todas aquelas coisas de acessibilidade, elevador, rampas. Não, ali a natureza é um negócio rústico, ali é um negócio para você se jogar aí em meio no sofrimento. Falou que aventura é um sofrimento com prazer, né? Ficar escalar uma montanha, né, é um sofrimento, mas é um sofrimento com prazer, né? Então, já é um pessoal que vai com espírito de aventura. E daí, como um destino, fala que bonito é lindo, né? O pessoal, o segredo ali não é exatamente o lugar, né? Porque a natureza você não vai fazer tanta coisa assim. O segredo era capacitar os guias. Então a gente fez esse trabalho lá, treinou, capacitou os guias para atender, né? Pessoa com deficiência física, para atender a pessoa com deficiência visual também. E daí muitas pessoas que foram lá acharam muito bons, né? Assim, de ver uma melhora, exatamente, não sei. Eu também, acho que eu não fico, como eu gosto de coisas diferentes, eu não fico voltando sempre no mesmo destino, né? Só quando tem alguma coisa de conveniência. Mas o que eu posso falar, e é uma coisa recente, e é aqui de São Paulo, né? Que eu estou vendo hotéis que antes tinham um, dois quartos. Eu visitei aí alguns, ainda nessa quarentena, aí, dois hotéis, em que você tinha uma variedade, uma quantidade bem grande, quase um quarto por andar,
um quarto adaptado por andar, né, no hotel, que então vai aí, acho que 10 ou mais quartos, e que antes o pessoal só tinha, às vezes, um para falar que tinha, né? Então, eu vi essa mudança aqui em São Paulo. Mas, ó, Ricardo, tu costuma, assim, quando tu vai em algum local que tu vê problemas severos nessa parte do turismo, inclusive, né, tu costuma fazer apontamentos, assim, para a pessoa responsável? No caso, tu vai num museu, por exemplo, tu costuma fazer os apontamentos ou, assim, como é que funciona essa Sempre, tua prática, assim? sempre, sempre, sempre. Negócio, às vezes justamente eu faço um apontamento ali para mostrar, né? E eu acho que isso é importante que, na verdade, todo mundo faça. Se você viu alguma coisa de errado, pegue, chame ali o gerente e fale para ele. Mas às vezes um negócio precisa de um trabalho melhor, então já pego até como uma questão de negócio, né? Então, por exemplo, eu fiz aqui na Oktoberfest de São Paulo. Eu fui lá, visitei, não sei o quê, e vi várias falhas, né? E eu registrei isso, tirei fotos, e daí eu fui falar, busquei algum responsável do evento e falei, apontei algumas coisas, né? Ele falou: você não quer falar com o chefão? Que ele tá aqui, né? Negócio, acho que você falar com ele vai ser uma boa, né? Daí eu peguei e falei com ele, e daí no ano seguinte a gente conseguiu pegar e fazer o projeto da Oktoberfest, que já com acessibilidade. Então, porque às vezes como falei, tem várias coisas para falar, não vai dar para falar tudo num pequeno apontamento, mas é para falar, para mostrar ali, para ele perceber, porque às vezes as pessoas, às vezes nas coisas mais básicas e mais óbvias, negócio, o pessoal não percebe. Daí quando você mostra assim, às vezes a pessoa fica assustada, né, de como que ela foi fazer aquele tipo de negócio. E daí ela cai na real ali, negócio, percebe que ela precisa de uma orientação. E daí ela deixa para pegar e fazer uma coisa legal. Eu, Ricardo, podia nos explicar se existe aqui no Brasil, assim, um conselho, um comitê, que trate dessas questões do turismo, que receba essas denúncias, reclamações ou sugestões, ou algo como o Observatório Ibero-Americano? A gente tem um observatório no Brasil. Até aqui chega uma pergunta aqui da Milene Rodrigues também, pedindo para te falar sobre a criação da Associação Brasileira de Turismo Acessível. Enfim, tu nos falar assim brevemente sobre essa questão de quem está fazendo essa fiscalização, né, do cumprimento do marco regulatório, né, que existe. Especificamente do turismo acessível, acho que não tem exatamente nada assim. O Ministério do Turismo já fez algumas coisas ali, mas eu achei que foram muito fraquinhas. E daí a questão do observatório, né? Eu estou junto com a Cláudia no observatório, e tem, né? Ela também foi quem pegou e organizou a Rede Ibero-Americana de Turismo Acessível e Turismo. E daí disso, né, começou a movimentar, né, pessoas de toda a América Latina, e a gente agora está criando aqui no Brasil a Associação Brasileira de Turismo Acessível, né? Que vai se chamar Abratura. Então a gente vai estar nessa, ainda está em uma fase inicial ali, burocrática, né? De pegar estatuto e essas coisas chatas aí, mas é para ser um lugar aí para meio que regulamentar, orientar e fazer muitas coisas aí. E daí a gente vai chamar muita gente aqui. Hoje em dia tem bastante gente muito importante, só que
acho que na criação, né, chamar muita gente, o negócio fica difícil para fazer a criação. Tem que fazer nascer e daí chamar essas várias pessoas aí que vão ter muito, muito a contribuir. Quero ouvir, Cláudia, eu já ia te chamar, pode falar. Sí, gracias. A mí me gustaría invitar, porque tenemos en el observatorio abierto para voluntarios. Quien quiera formar parte de los voluntarios es bienvenido en el Facebook Observatorio Iberoamericano de Turismo Inclusivo. Hay un formulario, lo llenan y forman parte del grupo de voluntarios. Nosotros los capacitamos para que sepan cómo, qué es lo que tienen que hacer. Ahorita que estamos en cuarentena y no podemos ir físicamente a los hoteles, estamos haciendo llamadas para preguntar si tienen habitación adaptada, cuántas habitaciones, si aceptan perros de asistencia, si tienen información en braille, etcétera. Más adelante lo tenemos que ir a revisar para comprobar que es real la información. En este momento estamos aprovechando el estar en casa para empezar a hacer estas preguntas vía telefónica y tener más información. Nos gustaría que hubiera muchas personas de Brasil Interessante, interesadas. Cláudia, que bom esse trabalho que vocês estão fazendo aí, né? Eu te pergunto, esse trabalho é mais focado no México, no caso, qual é o foco principal, assim? Las entrevistas se están haciendo actualmente en 15 Ah, países. os voluntários esses estão fazendo. Ah, compreendi, Sí. interessante, muito bom. E eu te pergunto na mesma linha que eu perguntei para o Ricardo se existe. Aí eu vou perguntar mais especificamente do México, ou tu pode falar também do restante da América Latina, né, com teu conhecimento, se existem nesses países assim um comitê regulador, um conselho que faça essa parte de fiscalização mais forte, assim, mais efetiva, né? E que exija realmente o cumprimento das legislações nacionais desses países, né? No existe. Nosotros como observatorio pretendemos generar información, pero no podemos ir a evaluar. Lo que hay es el MIME, Mecanismo de Monitoreo de los Derechos de las Personas con Discapacidad, que pertenece a la ONU y en todos los países debería de haber MIME, mecanismos. En México está el mecanismo del país y hay mecanismos por cada estado. Yo formo parte del mecanismo en San Luis Potosí y ahí sí podemos ir a verificar, ir a evaluar e ir a denunciar a quienes no están cumpliendo. Con el mecanismo sí se puede. Cláudia, a Milena Rodrigues, ela pergunta aqui se existe algum lugar em que serão divulgadas essas pesquisas. Eu creio que na própria revista, né, ou na página do Facebook, né? Seria isso? Sí, aquí los ponemos en el YouTube, les escribimos el link de Facebook. Tá. Então depois aí a Cláudia vai nos colocar o link. Olha só, Putinho, já ali uma voluntária ali, né? Isabel Prado está dizendo, né? Eu me interesso, já estou me Isabela. candidatando aqui, né? E eu também, né? Sempre que eu tiver aí a oportunidade de viajar, eu vou começar a fazer mais, um olhar mais crítico e começar a Seria apontar também, né? interessante a Eu acho gente que é fazer interessante, aqui né? no Rio Grande do Sul, né, Xarão? De repente, essa pesquisa aí, aqui em nossa província, Cláudia, do sul do Brasil, acá, podemos ajudar sendo essa pesquisa aí, né, nos hotéis acá. Eu acho que já tem até, inclusive, um programinha, um app feito por estudante da URGS, cara. Acho que uns 2 anos atrás eles lançaram um app e ficou, acho que, no embrião ali. De repente dá para a gente buscar essa informação e poder, de repente, ver formas de alimentar, né, esse aplicativo, né? E, claro, buscar outros mecanismos também.
Hoje em dia, com essa questão do aplicativo, que se transformam em plataformas colaborativas, né? Até seria talvez uma sugestão para o Observatório, né, Ibero-Americano, criar aí talvez um aplicativo em que as pessoas pudessem, né, ir alimentando esse banco de dados com informações, né? Mas deixa eu colocar a Melina aqui na roda, fazer uma pergunta para a Melina, dar uma abusada aqui da condição dela de pessoa com deficiência visual, né, e saber mais focada nessa questão, né, até satisfazer uma curiosidade. Aí eu pergunto para a Melina se ela já foi e se ela já viajou para algum lugar, assim, que ela no final dessa viagem tenha pensado assim, poxa, descobri o lugar onde as pessoas com deficiência visual podem viver ou podem, né, se sentir como pessoas, né, que um local que tinha braille, que tinha portais totens com indicações em braille, com piso tátil, nos contas, ou provavelmente a tua resposta vai ser que não existe esse lugar na face da Terra, né, já estou adivinhando. Então eu vou te perguntar aonde assim que mais se aproximou desse contexto, Melina. Bom, você já respondeu, não existe. E é só curioso falar essa questão do Braille, é que a maioria das pessoas pensam que a solução para a pessoa com deficiência visual é o Braille. Eu, por exemplo, não sei Braille. E a maioria das pessoas que perderam a visão na fase adulta, por exemplo, não sabem Braille. Então, essa questão... E eu fui pro Uruguai, que é um destino que eu gosto muito, e eles estão fazendo um trabalho de turismo inclusivo bem forte. E no hotel, eles sabiam que eu estava indo, e eu achei muito fofo, porque eles deixaram uma caminha para a Hillary no quarto e deixaram uma carta em braille, que até hoje eu não sei o que estava escrito. Estou bem curiosa, eu preciso pegar alguém para ler para mim, que saiba braille. Mas, assim, de lugares que eu fui, eu gostei bastante. Curitiba me acolheu muito bem, tanto que foi o primeiro destino que eu viajei sozinha com a Hillary depois da perda severa da minha visão. Eu pesquisei bastante em uma cidade acessível, eu cheguei a cotar Bonito também, mas na época financeiramente não tinha condições. E eu vi que eles falavam bastante sobre a questão do turismo acessível. Tinha semáforo em braille, o passeio de trem que eu fiz, passei no Litorina. Por causa da Hillary, eles dispuseram um guia para me acompanhar o tempo todo, uma van, que eles costumavam pegar, passar nos hotéis pegando as pessoas de ônibus, e para ter mais espaço, eles foram me buscar de van, com acho que tinham mais dois casais na van, justamente para poder ter mais espaço, uma pessoa o tempo todo comigo. Então eu senti assim, por mais que não tinha a questão do braille, não tinha exatamente a questão do piso tátil, mas é muito eu não sei se eles, sinceramente, não sei se eles chegaram a ser treinados para atender pessoas com deficiência ou se foi realmente por empatia, por, sei lá, por boa vontade das pessoas em querer atender bem um turista. Então, é um lugar que eu gostei muito e eu me senti bem acolhida. Fiquei muito triste porque o Jardim Botânico tem o Jardim Sensorial e ele estava fechado. Ele é fechado segunda-feira, bem no dia que eu fui visitar. Mas eu achei bem legal. E assim, falando fora do Brasil, Orlando, eu sou apaixonada por Orlando. E os parques lá, eles estão muito preparados para todo tipo de deficiência. Então, pesquisando e quando eu fui escrever sobre acessibilidade no blog, eu vi também que eles... Em todos os parques, eles falavam muito na questão de acessibilidade, de atendimento para pessoas com autismo. E eu confesso que até escrever esse artigo, eu não tinha pensado nisso, né? Não tinha pensado que eles precisam também de um atendimento especializado. Então, lá eles têm sala do silêncio, ele tem outros recursos assim para que aquele turista, para aquela família que vá com o turista que tem o espectro autista, seja bem atendido também. Então, e eu acho que falta um pouco, pegando um pouco do que o Ricardo falou, que eu queria falar, é que quando se fala em acessibilidade, a maioria das pessoas pensam em acessibilidade para pessoas
com deficiência física e eles esquecem das outras deficiências e das adaptações para as outras deficiências. Eu fui para o Rio de Janeiro e eu fui visitar o Cristo. Eu estava eu com outro amigo também com deficiência visual e o guia foi ajudar a gente. Ele falou para mim, ah, a gente tem uma exposição que ela é acessível, você quer visitar? Eu falei, claro. E durante a exposição, tudo assim que ele falava, ah, agora a gente vai ver a maquete. Ela estava dentro de um vidro. Ah, agora tem tal coisa. Não tinha nada para a gente tocar. E raramente eu faço isso, mas em algumas ocasiões, no final da exposição, no final da visita, eu falei, olha, muito legal. Eu imagino que para quem enxerga é muito lindo. Mas vocês já pensaram que uma pessoa com deficiência visual não aproveita? Vocês precisavam fazer uma maquete tátil. Ah, os quadros com os animais aqui da serra, de repente, de alguma forma que a gente possa tocar. E fui falando para ele falou, nossa, eu nunca pensei nisso. Então, as pessoas precisam entender também que a acessibilidade é para a pessoa com deficiência visual, para o deficiente, para a pessoa com deficiência auditiva e para os outros tipos de deficiência também. Então, eu acho que as pessoas estão se esforçando, está melhorando, mas não tem um lugar exatamente que eu possa falar nesse lugar eu me senti 100% incluída ou tem 100% das necessidades que eu preciso. Mas ainda foi boa essa questão que tu falou, que ainda é muito focada na pessoa com deficiência física, né? Aquela ideia de que uma rampa é acessibilidade, né? Sim. Como o Ricardo tinha falado antes, até das pequenas coisas, né? Que às vezes, para a pessoa com deficiência visual, tu te depara muito com isso. A gente, como trabalha com a questão não só da pessoa com deficiência física, mas a gente já tem uma visão um pouquinho mais apurada, claro que não é a visão da pessoa com deficiência visual, né? Mas a gente sempre repara quando vai nos locais, né? E, inclusive, quando tu vai num hotel, quando tu vai num ambiente cultural, tu vê ali vários obstáculos para a pessoa com deficiência visual, né? Colocados no meio do caminho, que são as pequenas coisas que o Ricardo fala, né? Que, às vezes, essas pessoas que organizam, que gestionam esses locais culturais e hotéis, às vezes, estão tão despreocupadas com essa questão do público com deficiência visual que colocam ali um vaso de flor no meio de um trajeto e, de preferência, um vaso de flor com suporte para que ele fique fora do alcance da bengala também, né? Então, tem essas pequenas coisas, né? Mas, Cláudia, deixa eu te fazer uma pergunta. Assim, se existisse assim, um selo de acessibilidade para um local em termos de turismo, né? Um selo de turismo inclusivo. Quais são assim os principais tópicos que um local turístico teria que atender para ganhar esse selo, digamos assim? Quais seriam os principais tópicos, né, que ele teria que obedecer para o observatório, por exemplo, conceder um selo de turismo inclusivo? Uno de los grandes retos que hemos tenido como observatorio es tratar de estandarizar, ya que yo reviso con algunos indicadores y con un checklist diferente a como revisan en Colombia, en Ecuador, en Brasil, y tratar de estandarizar ha sido muy complicado, ha sido un gran reto, pero ya hemos hecho unas listas de verificación por tipo de discapacidad. Actualmente lo estamos trabajando con el semáforo verde cuando está perfectamente accesible, rojo cuando está totalmente inaccesible y amarillo cuando cuenta con algo, pero todavía le hace falta. Ejemplo, tiene la rampa, pero está demasiado inclinada, se pasa del porcentaje, entonces sería amarillo. Y con esto ya tenemos un indicativo de cuántos hoteles tenemos en verde, en amarillo o en rojo. En el caso de la discapacidad motriz, que la persona usuaria de silla de ruedas, usuaria de bastón, usuaria de andadera, de prótesis o lo que sea, pueda acceder a todo el espacio, no únicamente al lobby, no únicamente a la habitación,
si la persona usuaria de silla de ruedas quiere ir al bar o quiere ir a bailar o quiere ir a la alberca, debe de entrar a cualquier espacio. No debemos de decir las personas con discapacidad se quedan aquí, porque son muy fiesteros y les gusta irse a todos lados a bailar, a tomar algo, igual que a cualquier otra persona. En el caso de la discapacidad auditiva, los temas de lenguaje, que tengan información en lengua de señas, que tengan la señalética con íconos. En el caso de las personas con discapacidad visual, las guías podotáctiles, información en braille, códigos QR accesibles, la página web accesible, la información con audiodescripción, que se permita el acceso a los perros de asistencia, etcétera. En el caso de la discapacidad cognitiva y psicosocial, son más temas de conocimiento, temas de capacitación, para que conozcan cómo trabajar con las personas con otro tipo de discapacidades. Y en el caso de nosotros, lo evaluamos en los 5 tipos de discapacidad y qué nivel de accesibilidad tienen. Muy bien. Não, interessante do nosso papo aqui, né? Mas eu quero fazer uma pergunta bem capciosa para vocês, assim, né? E especialmente aí para o Ricardo e para a Mel, que são viajantes, né? E eu quero falar do turismo local, né? Do turismo interno, mas também focar no turismo na sua própria cidade. Por exemplo, eu moro na região metropolitana de Porto Alegre. E, claro, eu não frequento os hotéis da cidade, obviamente, né? Mas eu ocupo o mesmo espaço que um outro turista com deficiência poderia ocupar. Então, a gente pensa assim, ó, que o turismo não é para quem tem plata para sair viajando, né? Nem sempre é isso, né? E outro, existe o turismo de negócio, o turismo sindical, o turismo associativo, o turismo, né? Ou seja, as pessoas vão para o encontro. Eu fui alguns anos atrás em Poços de Caldas, Minas Gerais. Eu morei lá. Né? Legal. Eu, infelizmente, eu não pude aproveitar melhor a cidade, porque eu fui para um congresso sindical, eu fiquei quase 2 semanas lá, mas a gente foi praticamente sem dinheiro. E o pouco de dinheiro que a gente levou, a gente teve que comprar erva para o chimarrão, que lá era quase R$25, o quilo, e aqui estava R$5. Então, ou seja, ou a gente visita algum ponto turístico ou compra erva para o mate. Aí não dá, né? É um vício isso aqui, né? Então, eu conheci Poços de Caldas, né? Observei um pouco o centro ali, eu achei muito bonita a cidade. Queria ter podido ter ido em outros lugares, lá não fui, mas nos hotéis que a gente ficou, realmente existia um bom nível de acessibilidade, assim, né? Então, eu gostei bastante. Mas eu quero provocar vocês nesse sentido, assim, ó, de que nos parques, né? A gente aqui tem um grande nicho turístico que é Gramado e Canela, ali, né? A região serrana, daqui do Rio Grande do Sul, que semana retrasada teve até neve por ali e tudo, né? Então, é uma região bastante turística. E ali a gente tem alguns centros de entretenimento ali para levar a família, né? E eu pergunto para vocês, assim, vocês acham justo quando uma pessoa com deficiência chega nesses locais e não tem condições? Por exemplo, eu fui em alguns locais de muleta, né? Eu não estava usando cadeira de roda ainda, eu uso os dois aparelhos, né? Eu uso cadeira e muleta, né? Agora, mais cadeira de roda do que muleta. E num deles eu estava muito cansado e solicitei uma cadeira de rodas. E eles disseram: não, nós temos disponível uma cadeira motorizada para o senhor. Só que era o dobro do valor do ingresso que eu paguei para entrar. Ou seja, eu tinha que pagar uma taxa para usar essa cadeira motorizada lá dentro, né? Eu achei que era uma coisa como se fosse ir no shopping, né? No shopping, se a gente está muito cansado, ou a pessoa que vai de muleta, ou precisa de algum auxílio, tem lá, né, a parte de informação, e tem lá aqueles aparelhos disponíveis lá para a gente sem nenhum custo, né? Então, eu faço essa pergunta para vocês, assim, o que que vocês acham, fazendo mal associando, assim, a questão da educação privada, né? Para aceitar um aluno com deficiência, tem que se cobrar uma taxa extra? Na educação isso é proibido. Nesses ambientes turísticos, assim, vocês acham válido cobrar uma taxa extra para disponibilizar algum dispositivo de acessibilidade? E aí eu passo a palavra para vocês, hein? Vai lá, Ricardo. Tá.
Bom, eu vou colocar uma coisa, né, que às vezes as pessoas podem confundir um pouco, né, que alguma coisa para pessoa com deficiência pode estar mais caro, mas às vezes não é bem isso, pode ser uma confusão. Por exemplo, na questão do hotel, né, dos quartos, os hotéis geralmente têm diferentes tipos de categoria. Então, tem o quarto standard, tem o quarto executivo e a suíte presidencial, por exemplo. E daí, o problema é que o pessoal coloca o quarto acessível como se fosse uma categoria. Então, arruma ali um quarto adaptado no nível de conforto, vamos dizer, de um quarto executivo. E daí, cobra taxa no mesmo nível. Aí, mas só que eu quero me hospedar ali no hotel e quero pegar o quarto mais simples, o mais barato, o quarto standard. Só que não tem quarto standard acessível, só tem o quarto acessível, naquele valor. Ou eu tenho dinheiro, gosto de conforto, eu quero ficar na suíte presidencial. Mas não tem suíte presidencial acessível, só tem o quarto acessível. Então, às vezes, você não tem oportunidade de escolha. É, então, daí, às vezes é onde tem a confusão. Falar o quarto acessível é cobrado mais caro, porque ele está comparando com o quarto standard, né, que é mais barato. É que o problema é que você não tem essa oportunidade de escolha, né? Então, isso precisa ser colocado. Isso acontece também em lugares, estádios, por exemplo, que tem camarote, tem a parte arquibancada, tem outros lugares ali também, que às vezes o lugar acessível é só num espaço ali. Você não consegue ficar no camarote com acessibilidade, porque muitos camarotes às vezes não têm acessibilidade, então você não tem essa escolha, né? Então, esse é um dos grandes problemas que eu vejo, assim, de dar mais oportunidade de escolha para a gente, e não a gente só ficar nesse no que escolhe, né, e dão só uma oportunidade. Perfeito, Ricardo. Acho que tocou num ponto aí que eu também ia falar, mas eu deixei os hotéis um pouco de lado, de fora, né? Porque justamente isso, né? A gente às vezes vai ter, quer o lugar acessível, mas não tem opção de preço com relação àquele serviço, né? Ou produto que é disponibilizado para a gente, né? Mas comenta um pouco para nós aí, Mel, como é que tu vê essa situação aí? Eu acho que a partir do momento que os pontos turísticos, que os lugares, eles disponibilizam a acessibilidade para as pessoas, eles precisam pensar também que isso vai atrair mais público, porque você sabe que ali vai ter a cadeira de rodas, que você vai poder pegar emprestado, o que for, e você vai falar para outra pessoa que ali tem, e para o outro, e assim vai passando, e as pessoas começam a frequentar mais. Assim como falando um pouquinho, por exemplo, cinema. Tem um cinema aqui em São Paulo que em algumas sessões ele começou a disponibilizar o aparelho de audiodescrição, né, para alguns filmes que tinha ali a disponibilidade. Aqui, por exemplo, a gente costuma pagar meia entrada para ir no cinema. Só que por causa desse aparelho, eles cobravam o valor da inteira normal, porque entendia que você estava assistindo o filme com todos os recursos, você teria acesso completo a assistir o filme. Então, acho que depende muito de cada situação. Em algumas ocasiões, eu acho correto não ter um custo a mais, mas que de repente a gente pague o valor integral, porque na maioria a gente paga a meia entrada. Mas se a gente não tem nenhum tipo de recurso que vai fazer que a gente tenha uma experiência mais completa, não acho justo. Até porque a gente vai. No meu caso, ver pela metade. Se eu vou num cinema, eu não vou assistir o filme, eu vou perder várias informações. Se eu vou numa exposição, às vezes, eu não gosto muito de exposição justamente por causa disso, porque nem todas têm coisas táteis para eu poder sentir a escultura, o quadro, principalmente, piorou, né? É mais difícil ainda.
Então, eu não vou aproveitar. Às vezes eu vou porque tem alguém junto comigo que quer ir e a gente acaba fazendo esse tipo de passeio. E tem essa questão de a gente não ter escolha. Ele, no show, a categoria que tem ali para pessoas com deficiência, de repente só no camarote. Não, mas eu quero ficar na pista. Né? Aí a gente não tem muita escolha. Mas eu acho que eles precisam pensar que é um investimento, mas um investimento que, sendo divulgado de forma correta, vai atrair mais público, vai fazer com que mais pessoas com deficiência frequentem aquele lugar, aquele passeio. Cláudia? Essa é uma questão interessante, né? Do ponto de vista da nossa lei brasileira de inclusão, eu estava até revendo aqui esse capítulo, né, Xarão, que ele fala da cultura, do esporte, do turismo e do lazer, né? É um ponto interessante, porque toda a lei brasileira de inclusão, ela deixa expressamente consignada essa vedação da cobrança a mais por serviços, né? Na área da saúde, da educação, na educação tu não pode ter cobrança, e aqui, embora o Ricardo tenha feito essa consideração, né, eu peço para discordar um pouco do Ricardo, porque eu acho que na medida em que o hotel não tem um quarto standard adaptado, ele não pode cobrar mais, porque o quarto adaptado é um quarto luxo, ou meio luxo, né? Ele, na minha visão, deveria existir, sim, essa obrigação de se tu não tem o quarto standard acessível, tu não pode cobrar um quarto luxo acessível por o preço do luxo, tu tem que cobrar o preço do standard. Assim como quando tu vai alugar um carro, por exemplo, também, é a mesma situação, né? Tu só tem lá o carro mais caro para alugar adaptado, e aí tu, né, não faz sentido a pessoa não ter o direito de alugar o carro, porque, né? Então, digamos assim, nesse capítulo específico aqui, o legislador, ele deixou meio na livre iniciativa, né, Reinaldo? Ele deixou pela lei do mercado, né? Essa parte aqui, no resto do estatuto, ele foi mais dirigista e impôs a regra de vedação de cobrança a mais, né? Bem interessante essa visão aqui, que infelizmente eu acho que culturalmente, não só no Brasil, como eu acho que até a Cláudia pode nos falar, na América Latina e na Península Ibérica também, a gente ainda não tem essa cultura empresarial no sentido de enxergar a pessoa com deficiência como um mercado, né? Eu acho que até a gente pode estar engatinhando nesse sentido, né? Mas, infelizmente, a gente ainda não tem essa visão do empresário, aqui focando na área do turismo, né? De ver as pessoas com deficiência como um nicho, né? Turístico ali, né? Cláudio? En América Latina, yo creo que más o menos de 10 años hacia atrás, han habido diferentes empresas que le han apostado a este tema, hoteles accesibles, transporte accesible, etcétera. Pocos, pero ya empieza a haber. En España, en Canadá, en Estados Unidos, es un tema totalmente diferente, hay mucho más apertura, mucho más oferta, actualmente en América Latina, hoy en la mañana lo platicábamos, que es el negocio más extraño donde hay mucha demanda y hay poca oferta. Hay muchos viajeros con discapacidad y hay pocas empresas ofertando servicio turístico accesible e inclusivo. Recordar que también es una oportunidad de negocio y que los que no están invirtiendo en accesibilidad se están perdiendo de muchos viajeros y de todos sus acompañantes. Si yo voy a ir a un restaurante con un amigo o un familiar que es usuario de silla de ruedas, voy a ir a un restaurante accesible y el restaurante no se pierde de una persona por no ser accesible, se pierde del usuario de silla de ruedas, de sus amigos, de su familia, de sus hijos, de su pareja, de muchísima gente. Entonces no se pierden de uno, se pierden de muchas personas
que buscamos espacios accesibles. Actualmente está un poco tomándose de moda el tema. Yo le sugeriría a las empresas que quieran invertir en accesibilidad que se asesoren bien, porque si no pueden caer en el error de pensar que aquí va una barra de apoyo y la pueden poner a una altura que no es la correcta, en un espacio que no es el adecuado. Entonces, hay que invertir en accesibilidad. No son grandes cantidades de dinero, muchas veces son cuestiones muy sencillas y podemos seguir haciendo temas de accesibilidad. Cláudia, tu falaste na questão da quantidade do dinheiro, né? Existe, assim, alguma estimativa, um estudo, alguma coisa que aponte essa questão da quantidade de dinheiro, exatamente como tu falou, da diferença, por exemplo, em duas hipóteses, se tu vai construir um hotel, tá, novo, existe, assim, uma diferença de investimento para ter ele bem adaptado, com boas acessibilidades, e um hotel já existente que precise fazer uma adequação, assim, que tipo de quantitativo de dinheiro se necessitaria, assim? Existe algum estudo nesse sentido? Quando se empieza uma construção de zero, cuesta un 4% más hacerlo accesible, porque son únicamente temas de barras de apoyo, de guías podotáctiles y cosas muy sencillas, porque lo vamos a hacer a la medida. Entonces, no es mucho lo que hay que invertir más. El problema es cuando el hotel ya está listo y entonces hay que tirar, hay que romper, y cuando es un hotel de lujo, que el mueble es de mármol traído de Italia y hay que romperlo para hacerlo accesible, ahí sí nos sale más caro. Recomendación, siempre hay que empezar cualquier construcción, hacerla accesible y no vamos a invertir mucho. Por otro lado, estoy hablando ahorita más del tema de accesibilidad motriz, sin embargo, Mel debe de saber muy bien que la información en braille es muy económica. Un menú en braille puede costar desde $2. Entonces, yo creo que los restaurantes tienen $2 para invertir. También, si ya están cambiando a código QR por bioseguridad, de una vez hay que cambiar a un código QR accesible y entonces podemos llegar no únicamente a mis clientes o a mis comensales tradicionales, sino puedo hacer un código QR con audiodescripción, con información en lengua de señas, con información sobre algún alérgeno en el alimento, etcétera. Posso fazer umas contribuições? Claro, Ricardo. Vai, a palavra é tua. Tem um estudo aqui, né, da parte da arquitetura, que coloca que um hotel projetado com acessibilidade vai colocar aí 2% a mais no custo total da obra. Agora, para você fazer uma reforma, vai de 25% para cima, né? E aí também falar que você não precisa discordar de mim, porque eu também não... Eu só estava contextualizando. Eu falando, o hotel não está certo. Estou falando, aquilo seria justo e seria um quarto adaptado nível executivo. Mas cadê o standard e cadê a suíte presidencial? Então, ele não está errado. E cadê os acessos? Porque às vezes o pessoal só faz para o quarto. E cadê o acesso para a piscina? Cadê o acesso para onde for que o hotel tem? Às vezes você não tem. Então, vai fazer o quê? Então, eu tenho que pagar a mesma coisa que todo mundo paga se eu não tenho a mesma coisa que todo mundo tem? Então, o que o hotel vai fazer? Vai dar um desconto para mim, cobrar meia diária? Mas eu não quero meia diária, eu quero um hotel acessível. Que eu pague a diária inteira, mas eu quero um hotel acessível e que eu possa fazer tudo o que todo mundo faz. É aquela história, deixa eu pegar o gancho do Ricardo aqui, Potinho.
do transporte, né, em que a pessoa com deficiência normalmente tem lá, para quem tem poucos recursos financeiros mesmo, né, para quem é pobre mesmo, né, vamos falar o linguajar bem popular aqui, para quem é pobre a gente tem lá a questão da isenção da tarifa, e isso os empresários que hoje dominam praticamente o setor de transporte coletivo reclamam muito, né, porque isso gera custo para eles, olha, mas eles não pensam no custo que a gente tem em ter que usar um transporte que não é acessível. Então, se o transporte hoje fosse plenamente acessível, eu não teria problema nenhum em pagar a passagem inteira, né? Ou seja, então, o problema não é a questão de ser isento. Não, eu não quero ser isento. Eu, particularmente, não preciso ser isento. Há, sim, que isentar aqueles que não podem pagar. E aí, não só a pessoa com deficiência. Vamos pegar o trabalhador desempregado, vamos pegar o estudante. Aliás, o transporte, vamos falar de turismo aqui, mas o transporte é matéria que está dentro da nossa Constituição, Constituição Brasileira, como algo essencial, né? Mas ele não é tratado ainda como algo essencial, né? Mas, voltando à questão da acessibilidade, né, e a pergunta que eu deixei, que parcialmente foi respondida por vocês, né, é com relação ao plus que se cobram, às vezes, né, por ter algum mecanismo que vai ajudar a pessoa com deficiência naquele ambiente, né, ambiente suscetível a turismo ali, né, um local de entretenimento, né, e isso que o Ricardo falou, por exemplo, tá contido na legislação, esse dá para a gente cobrar hoje, o hotel tem rota acessível ou não tem para os seus espaços? Esse está na legislação. Então, isso é uma coisa que, estando normatizado, a gente pode cobrar, inclusive, né, por via judicial, né, inclusive com ações por danos e tudo. Né. Então, é por isso que é importante estar na legislação, às vezes, alguns mecanismos. Né. Outros que faltam, e aí a Cláudia trouxe aqui, até num comentário dela antes, é a questão da regulamentação, né, regulamentar dispositivos para ficar claro para ambas as partes, né? Aí para o usuário, né? Para o cidadão, para a cidadã, ou e também para quem está, né, na gestão do negócio ali, né? Está administrando, né? E para os gestores públicos também, né? Poder ter essa visão de que, estando regulamentado, está claras as regras e fica fácil fazer, né? E esse dado que o Ricardo trouxe aí é estarrecedor, né, Ricardo? Tu vê, né? Colocar acessibilidade no projeto executivo, né? Um projeto que tá na planta, é muito menos oneroso e vai trazer um resultado muito maior do que fazer adaptação, como falou a Cláudia lá, né? Vai quebrar um mármore italiano, né, para poder promover a acessibilidade, né, e o cara não quer quebrar um mármore italiano, né, mas tem que quebrar um mármore italiano, não adianta, né. Eu vou falar assim, só que você vê que que a acessibilidade, ela não, o pessoal não dá valor para a acessibilidade, porque o cara do hotel, ele tem dinheiro para pintar a parede lá que está ficando com uma corzinha meio feia. Só que a cor da parede não é uma coisa necessária, é uma coisa estética, não é exatamente uma necessidade. Agora ele chega para você e fala que não tem dinheiro para pegar e fazer reformas de acessibilidade. É porque para ele acessibilidade não é uma coisa importante, apesar de ser obrigatória. Né? E a gente, para questões de cobrar mais, não sei se exatamente eu estou fazendo, entendendo bem ali, mas a questão de algumas coisas, né, são cobradas à parte, vamos dizer assim. Então, acho que até na Disney, algumas cadeiras motorizadas ali, negócios são, você pode alugar, mas elas são cobradas. Algumas coisas, como, por exemplo, a cadeira de banho. Agora, a cadeira de banho está na legislação, o hotel tem que oferecer uma cadeira de banho. As cadeiras em shoppings, né, cadeiras... agora não me recordo exatamente se isso entra para uma cadeira motorizada, né, um scooter, ou é só uma cadeira manual e a motorizada... Não sei se a motorizada está dentro da legislação, mas pelo menos uma motorizada... Dá uma informação, né? A legislação municipal, pelo menos a que eu conheço, de Canoas e Porto Alegre, garante, pelo menos, né? Mas é a legislação municipal, né? Então, mas aí também a legislação também tem essas coisas, né? A federal, estadual e municipal, né? Então, muitas coisas, às vezes, acabam sendo
sendo diferentes. Mas há muitas coisas. Acho que da parte arquitetônica, o negócio está um pouco mais claro. Assim, o que acho que precisa regulamentar um pouco melhor são as tecnologias assistivas aí. Para você fazer um passeio de descer ali o barco de bote ali pelo rio lá em Bonito, o negócio tem um barco adaptado, uma canoa adaptada, o negócio você vai cobrar mais por isso? Então, mas acho que geralmente o pessoal não exatamente faz isso, assim, negócio, pelo menos, do que eu percebo, é claro que tem sim, mas acho que, na verdade, acho que isso acaba inibindo, né, inibindo o pessoal em pensar que você tem que fazer alguma coisa, gastar mais para um serviço, né, fazer essa comparação, pô, um hóspede comum, negócio, eu tenho que o meu custo vai ser tal, e para um hóspede com deficiência o meu custo vai ser maior, negócio, então ele acaba não tendo um incentivo, assim. Mas não, aquele negócio, se o pessoal precisa enxergar a pessoa com deficiência como um consumidor, se fizer certo, ela vai conseguir fazer isso. Que eu falo, um exemplo que eu dou muito assim é do setor automobilístico. Esse conseguiu enxergar a pessoa com deficiência como um consumidor, descobri. E daí as concessionárias têm acessibilidade, banheiros, rampas, as montadoras fizeram um programa para facilitar a questão da isenção. Então eles vendem muito, participam de feiras, anunciam em revistas. Então eles estão querendo catar gente, né, para comprar os carros. Então estão investindo e estão tendo muito resultado. Do ano passado, um dado que eu vi é que teve uma queda na venda dos carros. Mas nessa parte da pessoa com deficiência, negócio, as vendas aumentaram. Então, investir na pessoa com deficiência é um bom negócio, se você fizer direito. Se não está dando certo, acho porque você não está fazendo a coisa direito. Você precisa dar uma revisada. Não, e uma coisa que a Cláudia mencionou, né, o QR Code, né, e a aplicação da tecnologia assistiva nesse sentido, né, pegando o exemplo da Mel, ela não faz leitura em braille, então, por exemplo, um menu, um cardápio em braille para ela, né, não vai servir de nada, né, Mel? Então, o que que acontece? Tu tem que ter lá o aplicativo, eu já vi já algumas cafeterias, né, disponibilização de tablet ali, e ali tem todo o menu, pode acessar com mecanismo de voz, né, então é bem interessante, né, então existe muitas vezes e falta esse tipo de informação, esse tipo de conhecimento, né, para poder chegar nesses meios, né, e assim, só para complementar a questão, às vezes, retornando à questão do quarto, eu quero pegar aqui como exemplo os aviões, né, eu já viajei já agora duas vezes recentemente, né, então eu procuro o assento mais barato, mas eu uso cadeira de roda, né, por quê? Porque eu sei que eles vão ter que colocar lá nas primeiras poltronas, onde é mais acessível, onde eu entro direto, é mais confortável, mas eu tô pagando a poltrona lá detrás, né, então, quer dizer, a aviação já viu isso, né, a aviação viu isso, olha, a gente não tem como colocar assentos, digamos, vamos dizer aqui, classe econômica, né, ou seja lá qual for o termo que for usado, mas a pessoa com deficiência, quando compra, né, então ela já sabe que vai ficar lá na frente, lá no meu caso, tem que ficar lá na frente, porque não tem como ir até o fundo, né, até o lugar onde eu comprei, né, então a aviação, a parte da aviação já viu isso, mas eu sei que teve muita fiscalização em cima, né, e existe uma agência nacional que nesse ponto, pelo menos nesse quesito, funcionou, né, isso é importante ressaltar também, né. Essa parte da aviação funcionou muito com ações judiciais, né? Que aí as empresas começaram a ser condenadas em danos morais muito, e aí houve uma certa mudança, né, da cultura. Mas eu acho um ponto interessante da gente observar
que esse debate todo em torno do preço, de cobrança extra, eu acho que, e dessa questão que o empresário da cultura tem que ver a pessoa com deficiência como um consumidor, né? Eu acho que gira um pouco dessa questão do direito à cultura em si, né? O Charão falou bem que no Brasil, no marco regulatório, a gente tem o turismo. E a cultura também. Elas estão dentro de um capítulo de direito fundamental da Lei Brasileira de Inclusão. Então, o direito ao turismo e à cultura é um direito da pessoa com deficiência. Ela tem o direito de fazer o turismo e de ter acessibilidade no turismo. Então, no momento em que existe esse direito fundamental, a Melina tem sim o direito de ir a um museu e ter acessibilidade para ela. O empresário do museu, ele tem esse dever. Ele não é uma faculdade, ele não pode cobrar mais numa atração porque ela é acessível para pessoas com deficiência visual. Ele tem o dever, sim, de quando criar uma atração turística ou cultural, dotar essa atração dos meios de acessibilidade. Não faz sentido, eu acho, a gente ter uma visão de que autorizar que um empresário crie ali no cinema, por exemplo. O cinema ele tem que ser acessível, ele tem que ter audiodescrição pela nossa legislação. Então, o dono do cinema não pode cobrar a mais na sessão porque ele tem um dispositivo que faça audiodescrição. Não, isso está incluído nas obrigações do empresário ter a sessão dotada desse dispositivo, né? Eu acho que isso é uma coisa quase que elementar, né, Melina? Sim. A mí me gustaría comentar, perdón, en el cine, que no pongan hasta adelante siempre los lugares para personas usuarias de silla de ruedas que no pueden ver no pueden disfrutar de la película, o que tienen que quedarse solos y todos los amigos en otro lado. Son muchos, muchos pequeños detalles que hacen que que sea accesible, pero no inclusivo. Y también contestar una pregunta en YouTube, preguntan de la ISO 21902, ya está lista la ISO, pero la iban a dar a conocer en este año, todavía no, por temas de la pandemia se retrasó, para el 2021 se va a dar a conocer la ISO 21902, ISO de turismo accesible. Y esto nos va a ayudar muchísimo porque a nivel mundial vamos a poder estandarizar y ya no vamos a estar con duda de cómo lo trabajan en un país y cómo lo trabajan en otro. Ya va a ser todo estandarizado. Cláudia, o que prevé en líneas gerais esa ISO? ¿Establece o que ela estabelece en líneas gerais así? La ISO ya está lista, ya pasó las revisiones y ya nada más están esperando a que se les permita compartirla para poderla dar a conocer, pero es un trabajo que se ha hecho durante varios años con la Organización Mundial del Turismo, con varias asociaciones y especialistas en temas de discapacidad y está lista para poderla dar a conocer. Boa notícia aí. Mas Melina, que é... Assim, o que tu pensa a respeito dessa colocação que eu fiz anteriormente ali, sobre, enfim, dessa questão do direito fundamental mesmo, né, da pessoa com deficiência? Eu acho que não dá para a gente contemporizar com isso e admitir, assim, um olhar de que, o empresário, que bonzinho que é um empresário que faz a atividade cultural com audiodescrição, né? Isso daí é nosso direito de acesso, né? Porque a gente tem direito, como desabilitação, ao turismo, ao lazer, à cultura, e esses recursos de acessibilidade, eles vão fazer com que a gente tenha esse acesso. Sobre o que o Ricardo falou da Disney, né? Eles têm os equipamentos, mas o que eles cobram é tipo...
não é um depósito de caução, me fugiu o nome agora, mas é caso você não devolva o equipamento ou danifique alguma coisa, eles cobram um valor... Nossa, me fugiu o nome. Mas, enfim, você paga e depois... É uma caução, quase uma caução mesmo. E aí eles devolvem o dinheiro. Pelo menos o que eu usei, né? Eles têm lá o fone com audiodescrição. Pelo parque tem uma patate, enfim, que não tem custo. Mas eu sempre reforço muito nessa tecla, né? Também eles olharem para a gente como público consumidor. E eles verem que isso, que investir em acessibilidade vai trazer um retorno financeiro para isso, para eles, né? Afinal, é isso que os empresários querem. Eles querem que aquilo traga um retorno financeiro. Eles enxergando isso, infelizmente, são poucas pessoas ainda que saem. Eu já fui em muitos lugares que eles falaram que era a primeira pessoa com deficiência visual, que era o primeiro cão-guia que estava indo ali. E eu não lembro agora exatamente onde eu fui... que o rapaz, assim, ele foi sensacional no atendimento dele. E aí eu perguntei para ele, eu falei, nossa, você já tinha atendido alguma pessoa com deficiência visual antes? Ele falou, não, foi a primeira vez. Né? Então, tem... Aos poucos, a gente vai saindo, as pessoas vão vendo que tem acesso, né? Porque eu... foi no Ski Mountain Park que eu fiz, eu fui descer de esqui, o rapaz foi maravilhoso, ele também não teve nenhum tipo de treinamento sobre. A pessoa fala também, é a questão da boa vontade ali da pessoa. O treinamento, sim, é muito importante. Isso faz com que as pessoas retornem e indiquem. A gente já vai se encaminhar daqui a pouco para as considerações finais, mas eu não queria deixar passar aqui, aproveitar a presença da Cláudia, né, para ter uma visão aí de uma questão que aqui no Brasil é uma espécie de um dogma nessa parte da cultural e do turismo, que é a questão do choque entre o patrimônio histórico e a acessibilidade, né? Aqui no Brasil existe um certo dogma aí de que locais históricos, fachada, para não tirar a fachada dos históricos e do contexto, existiria uma inviabilidade de tornar acessíveis esses locais, né? Eu relatei numa outra live que a gente fez aqui, eu relatei uma experiência que eu tive em Montevidéu, no Uruguai, no Teatro Solís, que ele, obviamente, é um prédio histórico, né? Um dos prédios culturais mais importantes de Montevidéu, o teatro, né? E eu visitava o Uruguai reiteradamente e queria ir ao teatro, só que ele tinha uma escadaria na frente, uma bela escadaria, né? E até que numa das visitas que eu fiz, eu tive a grata surpresa de passar à frente e tinha uma rampa maravilhosa construída na frente do teatro, assim, mas rasgando a fachada do teatro, né? E aquilo me deixou tão satisfeito, assim, me deixou tão, tão contente. Eu fui ao teatro, assisti um espetáculo e me chamou muita atenção essa questão, né? E de ver que, satisfeito de ver que ali no Uruguai tinha sido vencida essa barreira, né? Do patrimônio histórico como um impeditivo de acessibilidade. Eu queria que a Cláudia nos falasse um pouco sobre essa questão aí no México, na América Latina, como é que ela vê essa questão? En México está el INAH, Instituto Nacional de Antropología e Historia. El INAH hace mucho no permitía hacer accesibles los sitios arqueológicos, nos decía que dañábamos el patrimonio y no se podían hacer accesibles. Durante este tiempo les hemos dado propuestas de cómo sí lo podemos hacer accesible. Hemos hecho rampas de madera que pasan sobre la estructura sin dañar. No tocamos, no rompemos, no quitamos nada, pero sí la rampa pasa arriba de la barrera sin dañar nada.
como esto, hemos hecho algunas cosas y poco a poco nos han permitido avanzar en temas de accesibilidad. Hace un año se llevó el primer congreso de accesibilidad en zonas arqueológicas y hemos avanzado muchísimo, poco a poco, pero hemos avanzado y actualmente ya contamos con los indicadores de accesibilidad en zonas arqueológicas y hemos logrado muchas cosas negociando con el INAH, que sí, que no, pero hemos logrado hacer muchas cosas en accesibilidad en patrimonios y zonas arqueológicas. É, aos poucos a gente vai ganhando essa batalha aí, né, Ricardo? Tens alguma coisa a falar sobre essa questão aí? A Milena nos deixa um comentário aqui, ó, que um hotel em Araxá, que é uma construção histórica, que foi adaptado. É, essa questão, né, acho que muita gente, às vezes... acho que também muito por falta de conhecimento, em pensar que um patrimônio tombado ou coisa parecida, ele não pode ser mexido. Isso não é verdade. Até o IPHAN aqui no Brasil tem uma portaria ali colocando a importância da acessibilidade. A questão é que você tem que ter cuidado, né, para fazer essas questões da acessibilidade e não danificar o patrimônio histórico ou coisa parecida. E algumas coisas aí você consegue colocar acessibilidade mesmo de uma forma ou de outra. Para mim, nada é exatamente inacessível. Se ainda é, o negócio é porque vamos criar a acessibilidade. Então tem, vamos dizer, maravilhas do mundo aí, o Coliseu de Roma é acessível, a Muralha da China é acessível, ali a gente foi, eu fui junto com a Cláudia ali visitar o Chichen Itza no México, ali é que ali o negócio não é para o pessoal ficar entrando, mas tem uma agência ali em Cancún que faz os passeios acessíveis, e o nosso... a nossa maravilha do mundo, que é o Cristo Redentor. Você tem um elevador até uma certa parte, mas para onde que todo mundo vai e quer tirar foto de frente ali no pé do Cristo, você tem escada. Ou escada comum ou escada rolante. Escada rolante não é acessibilidade para todo mundo. E o que impede de fazer um elevador ali ou coisa parecida? Né? Você não vai destruir o lugar ali. Negócio, por que eles não fazem? Eu não sei te responder. Mas... Ei, Ricardo, eu tive, não me fala nesse Cristo Redentor, que eu tive uma experiência lá de chegar nesse ponto da escada rolante, a escada rolante estava estragada. E eu passei uma tarde ali, das 2 da tarde até as 5h30, esperando eles consertarem, porque aí eu fiquei E aí o pior de tudo é que os técnicos ali me diziam, não, já vai ficar pronta, espera. E aí eu fui ficando, porque eu queria, era a primeira vez que eu tinha oportunidade de chegar ali com a escada rolante, né? Então eu queria ir lá em cima, né? E aí ficou, mas aí eu fiquei uma tarde ali aguardando, né? A escada ser consertada, e no fim, às 5h30 da tarde quase, eles conseguiram consertar, e aí já estava quase noite, já quase que não deu para enxergar mais, né? Mas, enfim, são experiências que a gente... percalços, né? Uma questão que eu queria colocar aqui antes das considerações finais, saber se a Melina é usuária desse tipo de serviço, e o Ricardo, se já usufruíram, a Cláudia também, nos falar um pouco sobre isso, talvez... que é a questão dos hostels, né? Que eu tive algumas boas experiências até pelo mundo aí com hostels acessíveis, que até me surpreendeu, assim, né? Mas eu acho que aí nessa questão tu vê um pouco da questão da empatia, né? E da empatia ali do cara, do empreendedor, né?
Tu vê que grandes hotéis, às vezes, não fazem acessibilidade quando a gente sabe que teriam condições financeiras, né? E aí tu pega ali um pequeno hostel, né? Em Buenos Aires, eu fui num hostel lá muito bom, com acessibilidade para todas as dependências, com um quarto lindamente adaptado e cobrando o mesmo preço dos outros quartos, né? Então, eu achei bem interessante isso aí, me lembrei agora e queria, assim, uma palavra rápida de vocês, se a Melina, o Ricardo, a Cláudia já foram usuários, né, de hostel, assim, o que vocês pensam dessa questão aí? Ricardo, podemos começar contigo. Eu sou muito usuário, acho que é o meu início como um turista, assim, eu sou um mochileiro. Então, fiquei muito em hostel, ainda fico. Na verdade, eu fico, às vezes, em hotel, quando vou para eventos, isso que daí o pessoal me coloca em hotel. Mas se eu for por conta, assim, daí eu sempre procuro um hostel. Acho que isso vai um pouco do perfil de turista, né? O meu perfil de turista... Deixa eu intervir um pouquinho, Ricardo. Oi, Ricardo. Oi. Não, é que assim, ó, é que eu sou um cara do interior, meio grosso e pouco viajante. Então explica para nós aí, que eu acho que muita gente também vai querer saber o que é um hostel. Ah, sim, hostel aqui no Brasil o pessoal chama também de albergue, né? Albergue, Não, exatamente. confundir com albergue, porque aqui em albergue também tem um estilo de acolher desabrigados, mas não é um. É uma acomodação coletiva, né? Geralmente coletiva, tem um quarto com cinco beliches ali, você dorme com um monte de gente, às vezes está misturado homem, mulher e tudo, e dependências coletivas, né? Banheiro coletivo, você não tem um banheiro para você, é tudo coletivo, tem uma cozinha que todo mundo usa e não sei o quê. Para alguns, isso é, fala, nossa, que coisa mais bagunçada e sem privacidade. Mas, na verdade, às vezes, depende, como eu falei, o perfil do turista. Na verdade, o perfil tem turista que procura exatamente isso, e não ficar isolado e estar tá junto com várias pessoas, poder conhecer. E nessas, para mim, uma das coisas que me agradava também ficar num hostel é porque as pessoas, né, negócio me pegavam e me acolhiam. Então, uma vez quando eu fui para a Argentina, o pessoal pegava, me levava. A gente foi passear com o pessoal para tudo quanto é lugar. E aonde tinha, a gente foi numa boate ali, tinha uma escadaria imensa ali. O pessoal me carregou a escadaria inteira. Então, fui para tudo quanto é lugar, né, por essa, porque eu todo mundo ali quer ser teu amigo, né? Então, no meu ver, me agrada muito, assim. Tinha problemas, às vezes, realmente, de acessibilidade. Não são todos que têm acessibilidade. Às vezes, tem uns modelos aí, lá na Europa, que parece hotel três estrelas, né? De tão lindo e confortável que é. Aqui, o modelo é meio de casas, né? Casas que se transformam em acomodações. E às vezes realmente tem uns perrengues ali, umas dificuldades. Mas eu também aprendi a me virar muito nessas dificuldades aí, e me virar em banheiros acessíveis ou até sem banheiro, né? Então, eu vou, de um jeito ou de outro, eu vou. Eu nunca me deixo vencer por essas questões. Cláudia, existe um mapeamento dessa rede de hostels, assim, um mapeamento de porcentagem que tem acessibilidade ou não? Como é que tu encaras enxergas essa questão do hostel? En la primera encuesta que hicimos de los hoteles, encontramos que menos de un 4% tienen habitaciones adaptadas. Los que tienen habitaciones adaptadas normalmente tienen una, máximo dos, y muy poquitos hoteles, tres o cuatro habitaciones. Ese también es un problema cuando queremos viajar con un grupo de usuarios de silla de ruedas, porque en la logística tendríamos que hospedar
a dos personas en un hotel, a otra en otro hotel, a otros dos en otro hotel, y es más complicada la logística. Además, una cosa es lo que dice el hotel y otra cosa es ir a revisar y checar que realmente sea adaptado, porque muchas veces en el hotel piensan que con estar en el primer piso es todo lo que necesita un usuario de silla de ruedas, que sea en un primer piso. Pero no hay barras de apoyo, no hay ninguna otra cosa de accesibilidad más que el primer piso. Entonces son muchos temas, pero algo que quiero resaltar es que considero que de repente estamos en un círculo vicioso. Hay personas con discapacidad que no viajan porque el lugar no es accesible. Hay empresarios que no hacen nada accesible porque dicen que no ven a viajeros con discapacidad. Creo que necesitamos romper el ciclo, los empresarios invertir en accesibilidad, las personas con discapacidad viajar, aunque se van a enfrentar a barreras, pero que se hagan visibles, que los vean viajando para que el empresario diga, ah, sí, sí viajan, nada más que no vienen conmigo porque no tengo hotel adaptado, no tengo transporte adaptado, no tengo un restaurante con menú en braille, etcétera. Entonces, creo que es poner un poquito de ambas partes. Y no nada más las empresas y las personas con discapacidad. Al gobierno le toca hacer política pública inclusiva, a las asociaciones les toca poner de su parte y a la sociedad en general que todos nos sumemos, porque muchas personas afuera de la casa ponemos una puerta abierta, ponemos el carro arriba de la banqueta, ponemos muchas barreras para cualquier persona. Entonces, nos toca a todos hacer un poquito para que realmente tengamos destinos turísticos accesibles e inclusivos. Perfeito, belas colocações, né? Essa questão desse círculo vicioso do não. As pessoas com deficiência não vão porque não tem acessibilidade, o empresário não acessibiliza porque não tem público, é uma velha conhecida nossa, né, Charão? Melina, tu tens alguma consideração a fazer nessa questão dos hostels? Tu já utilizaste, assim, o que tu tem a dizer sobre isso? Eu caí meu sinal aqui, eu não escutei o que eles falaram. Mas eu já me hospedei em dois hostels, em Florianópolis e em Niterói. Eu não gosto muito, sendo sincera, eu acho que é bem econômico, mas por causa do cão-guia, a Hillary tem o costume de ficar me acordando de madrugada, então eu fico com receio de estar incomodando as outras pessoas por ser quarto compartilhado. E também porque a gente não está vendo as coisas, então a minha primeira experiência em hostel, eu fiquei em quarto feminino e as meninas deixavam mala no meio do caminho, assim, aí eu ia andar no quarto, tropeçava o tempo todo. E esse primeiro hostel não era adaptado, mas o segundo em Niterói, ele tinha o banheiro adaptado, ele era mais tranquilo, até porque tinha menos gente. Quando eu fui, ficou hospedada só eu e minha amiga. Mas não tenho tanta experiência em hostel para poder falar, mas eu tenho visto um projeto, tem um pessoal em Portugal querendo construir um hostel acessível, achei bem legal a proposta dele, não sei como é que está o andamento do projeto. Mas eu acho que é uma categoria bem interessante, mas não tive uma experiência assim tão legal, foi legal para fazer amizade, o pessoal bem receptivo, mas eu acho que talvez se eu não tivesse a Hillary, pode ser que eu me aventurasse mais em hostel, mas eu tive essas duas experiências e procuro mais hotel, pousada, por essa questão do cão-guia. Ô Melina, a Cláudia falou, enquanto tu retornava para a transmissão, ela falou dessa questão da bola de... Essa bola de neve, podemos dizer assim, né? Que a pessoa com deficiência não vai viajar para um local porque ele não tem acessibilidade, e aí o empresário não faz acessibilidade porque ele diz que nunca veio pessoa com deficiência para cá. Círculo vicioso, né? Explorar a tua situação de pessoa com deficiência visual e a tua situação de viajeira, digamos assim, né? Tu, quando vai planejar uma viagem,
tu só vai para destinos que tu tenha certeza que tu vai ter acessibilidade, tranquilidade, conforto, ou tu te arrisca assim, para ir a alguns destinos que tu vai meio que, digamos assim, no escuro, ah, vou lá e vou encarar e vamos ver o que, que vem pela frente, assim, conta para nós um pouco dessa experiência, assim. Eu vou literalmente no escuro. Já fui uma viajante que buscava acessibilidade, até pelo meu receio, quando eu perdi a visão e ainda não tinha tanta autonomia, mas agora não. Hoje eu vou, não me preocupo com acessibilidade, eu me preocupo com o mínimo de segurança, né? Alguns destinos, por exemplo, de praia, mais naturais, eu me preocupo um pouco mais pelo risco, mas o que eu penso hoje é nessa conscientização, é ir para aquele lugar, independente se ele tem acessibilidade ou não, mas eu também terei a oportunidade de mostrar para aquela pessoa que eles precisam se preocupar com isso, de mostrar e poder falar, de repente, o que poderia melhorar, ou mesmo não falando, mas eles saberem, pô, peraí, veio uma pessoa com deficiência visual aqui, então eu preciso melhorar nesses quesitos. Né? Hoje eu me aventuro mais pensando no trabalho de conscientização. Muito, muito interessante, né? Porque é aquela coisa, né? Eu trabalho formiguinha, né? Se tu vai lá, a pessoa, de certa forma, reconhece, digo, olha, aqui tem um potencial turístico, pode reconhecer isso, né? Aqui tem um potencial turístico, né? E da mesma forma também, né, a questão do contato, do boca a boca, né? Ou seja, eu fui em tal lugar, lá não é plenamente acessível, ou seja, então eu não vou recomendar isso para meus amigos, né? Ou ao contrário, né? Não, eu fui em tal lugar, lá tiveram um projeto, tem um plano, está bem acessível, ou seja, então leva para aquilo ali, né? Que eu acho que foi mais ou menos o que o Ricardo falou lá no começo, né? A Oktoberfest, ela não tinha acessibilidade, de repente ela passa a ter acessibilidade. Ou seja, eu vou querer um dia nessa Oktoberfest porque vai ter acessibilidade, né? Então, é aquela coisa, né? Os contatos, né? E aí um vai passando para o outro e a gente vai disseminando a questão dos lugares que tem acessibilidade, né? Como o Leonel colocou aqui, o Potinho botou aí na visão, né? A questão da acessibilidade não adianta, né? Ela é o fator principal base da inclusão, né? É a acessibilidade e a conscientização, aquela que quebra a questão da atitudinal, né? De reconhecer a pessoa com deficiência, né? De não tratar com capacitismo, né? A palavra em momento aí, né? Não sei como é que está chamando lá no México, lá, né? Se é capacitismo também, né? Mas aqui no Brasil inventaram essa palavra aí para dizer discriminação, para falar de exclusão, né? Eu estou me acostumando com ela ainda, nem sabia falá-la direito ainda, né? Mas aí o povo do movimento está falando em capacitismo toda hora, aí eu digo, bueno, vou começar a falar também capacitismo, né? Que é essa questão da estrutura de relacionamento, né? Atitudinal e mesmo. É um trabalho que a gente faz hoje, que talvez a gente não veja todas essas mudanças, mas a gente está plantando a sementinha para que as gerações futuras possam desfrutar dessa acessibilidade. Com certeza. É assim que as coisas se transformam, né, Melina? Não, não tem transformação sem essa luta, né? E essa questão de essas tuas práticas, né? Dessas viagens assim, aventureiras, digamos assim, né? Entre aspas, que a gente realmente, a gente encarar um destino que a gente não sabe se tem ou não acessibilidade, não deixa de ser uma aventura, né? Às vezes desgostosa, né? Às vezes até gostosa, né? A gente encarar um desafio assim, ir para um lugar que é um desafio realmente, tudo, né? Enfim, pessoal, né? Estamos chegando em 2 horas de live, um grande bate-papo, né? Um grande debate. Acho que a Cláudia Peralta, o pessoal nem percebeu que ela é mexicana, né? Porque o espanhol da Cláudia é tão compreensível assim que parece assim uma carioca, uma paulista, né? Realmente 100% compreensível, né? Tá sendo mais um sotaque do que um outro idioma, né? Então... Pois é, dizer aqui para o Vicente, para o Leonel, que chegaram mais quase para o fim da live,
recomendar para vocês dois, que vocês deixaram comentários aqui, né, que assistam a live desde o começo, porque foi maravilhosa, né, muitas informações boas, né. O Leonel pergunta ali da questão do banho, né, dessa questão dos hotéis, que como é que funciona a questão das cadeiras de banho. A gente tratou sobre isso, né, Leonel? Assiste aí, nos dá essa audiência aí desde o começo, que eu tenho certeza que tu vai gostar aí. Então, vamos deixar agora um espaço para as considerações finais, né, dos nossos convidados aí, maravilhosos. Eu tive um prazer imenso de conhecer os três, né, de estar junto com os três aí. Espero que a gente tenha outras oportunidades de conversar aí sobre esses temas, né, do turismo, das questões de acessibilidade. Já deixando o agradecimento para os três aí, eu começo chamando, vamos começar pelo Ricardo, para as considerações finais, suas considerações finais aí, Ricardo. Eu quero deixar aqui meu agradecimento, né, de participar, né, dessa conversa. Eu acho muito bom, como eu falei, negócio de trocar informações, experiências. Acho que isso que, principalmente, né, com pessoas com deficiência, e de ver outras visões, né, eu falo que não tem coisa errada. Às vezes, o que eu posso achar bom, outra cadeirante, vamos dizer assim, outra pessoa com lesão medular, que é o que eu tenho, pode achar, ter uma opinião diferente. Então, é bom e importante ver essas coisas, né? Conhecer, por exemplo, por mais que eu entenda e queira fazer as coisas certas, por exemplo, na questão de uma pessoa cega, usuária de cão-guia, eu acho que eu nunca vou conseguir entender tão bem quanto alguém como a Mel, por exemplo, que é, e é até ela, vamos dizer, como eu digo isso porque eu descubro coisas novas que eu não sabia, então são experiências novas que às vezes eu passo e que daí eu vou descobrir na prática. Então, eu vou deixar aqui o pessoal me seguir, né, tem o Turismo Adaptado, eu tô reformulando isso, né, a Turismo Adaptado agora virando uma departamento da empresa que vai levar meu nome, né, Ricardo Shimozakai, fazer o pessoal acostumar com o meu nome, mas me seguir ali, negócio, eu coloco bastante informações, isso, e pegar, né, o apoio de todo mundo, quem quiser falar, querer informações, sugerir, comentar, né, sobre essas questões, negócio, vão ser muito bem-vindas, e que eu sempre incentivo, né, as pessoas com deficiência em falar aquilo que a gente tinha meio comentado, né? Vai no lugar, negócio, pega e comenta ali com o estabelecimento. Se você viu alguma coisa de errada, pega e fala ali pro pessoal. Porque se você vai e vê uma coisa de errado, fica triste e vai embora, negócio, o pessoal não vai perceber nada de errado. Ou vai pensar que o negócio está certo, afinal, você foi, não reclamou de nada, então o negócio está super certo. Não, você tem que falar, e eu mudei o meu modo de pensar isso. Para mim, eu não estou reclamando, eu estou orientando, eu estou educando, então eu não estou falando, olha, ali, está vendo, naquela passagem, tem aquele desnível, que é para mim é tipo um degrau, o negócio, se você tirar aquele negócio, eu vou andar muito melhor. Ela falou, mas é mesmo, eu nunca tinha pensado nisso, negócio, vou fazer isso amanhã, negócio, então eu já vi várias vezes assim, ou alguns não fazem, mas depois se todo mundo pega e começa a falar, ele falou, um reclamou, dois, três, falei, eu preciso fazer alguma coisa. Então é nessas percepções que acho que as coisas mudam, né? Eu percebo muito assim, acho que os avanços de São Paulo é porque tem muita gente ativa e faz isso, então pega e sinaliza, e por isso a gente acaba conseguindo bastante evolução. Eu vejo falta disso em outros lugares, que o pessoal fica muito passivo, né, e fica aceitando todos os problemas, e que daí as coisas não evoluem, mas é isso. É isso, obrigado, Ricardo. Sabe que agora
falando, eu me lembrei, né, a gente falou da questão dos hostels, né? Aqui no Rio Grande do Sul, a gente tem um hostel na região das Missões, que ele é 100% acessível. Todos os quartos são acessíveis, toda a estrutura. É uma região turística muito bonita que tem aqui na província, Cláudia, que é do tempo das missões jesuíticas que houve aqui no Brasil durante a questão do desenvolvimento do Brasil, né? É uma região trinacional, né, que tem no Brasil, Paraguai e Argentina também tem as missões, né? E aí foi construído esse hostel há cerca de uns... Há uns 15 anos atrás esse hostel foi construído, então foi uma coisa bem, bem avançada para a época, né? 100% acessível, num conceito de desenho universal, né? Que a gente tem que lutar muito por esse conceito de desenho universal, né? Já fica uma dica para o Ricardo e para a Bel, né? Fazer uma visita aí, né? E comprovar realmente, né? Se é 100% acessível. Com certeza. Né? Até já deixar o convite, né? De quando o Ricardo e a Mel e a Cláudia também, né, vierem a Porto Alegre, e estamos aqui para ter os anfitriões, né, Reinaldo? Melina, obrigado pela tua presença desde logo aí, muita gratidão pela tua disponibilidade. Queremos te ouvir aí, tuas considerações finais. Eu que agradeço, é um prazer bater esse papo com vocês, um assunto tão, tão importante. E, assim, o que eu falo é pra gente, vamos ser protagonistas, vamos ser pessoas com deficiência ativas, vamos para as ruas. A gente sabe que não vai encontrar acessibilidade em todos os lugares, mas aos poucos a gente... Nosso papel é fundamental para que eles olhem mais para nós e que eles vejam que precisam sim investir em acessibilidade e que a gente existe. Isso que eu falo, as pessoas não estavam acostumadas a ver pessoas com deficiências nas ruas e hoje isso está mudando. Então, não é muitas vezes... desinteresse das pessoas, mas é falta de conhecimento, falta de pensar de uma forma diferente e ver que aquilo é possível e que a gente é ativo. Desculpa que a Hillary está aqui se mexendo. Então, isso é muito importante, trazer isso, abordar, fazer com que as pessoas pensem um pouco mais fora da caixa e olhar para o próximo e a empatia, mas não da forma de sentir no lugar do outro, mas de sentir a necessidade do outro. Isso é muito importante para fazer com que as coisas aconteçam, né? E convidar todo mundo também para acompanhar meu trabalho nas redes sociais, o Quatro Patas pelo Mundo. Estou sempre falando aí sobre as minhas experiências nas viagens. Isso aí, pessoal. Vamos todos seguir aí, quem não segue ainda, o Quatro Patas pelo Mundo. E as redes aí do Ricardo, Turismo Adaptado, agora a página, as outras páginas aí que o Ricardo, né, tá criando. E o nosso Observatório Ibero-Americano, né, que eu já virei muito fã aí desse observatório. Essa semana, pesquisando para construir essa live, conheci esse observatório, quem ainda não conhecia, né? Foi uma grata satisfação e eu já sou fã aí, já estou seguindo a revista, já... Enfim, foi um prazer enorme conhecer a Cláudia aí, acho que foi um dos grandes prazeres toda a série Acessibilidade em Quarentena, né, Charão, que a gente conheceu de gente boa e gente que trabalha, né, pelo movimento das pessoas com deficiência. E a Cláudia aí não foi diferente, né? Maravilhoso te conhecer, Cláudia. Obrigado pela tua presença aí conosco. Deixa um espaço para as tuas considerações finais aí. Muchas gracias. Primero aclarar que sí tengo que ir a revisar el hotel, entonces hay que ponerle fecha para ir a revisar. Agradecerles mucho por la invitación. Fue un gran gusto estar compartiendo con ustedes. Conclusiones para las empresas que quieran empezar a hacer turismo accesible e inclusivo: acérquense a las personas con discapacidad. Esa es la mejor recomendación.
Pueden leer muchos libros, pueden aprender muchas cosas, pero definitivamente lo mejor es preguntarle directamente al usuario qué es lo que necesita, cómo quiere que le ayudemos, qué es lo que nos recomendaría hacer o quitar o cambiar. Nunca pensar por las personas con discapacidad. Acérquense, pregúntenles y seguramente va a ser un excelente proyecto. Igualmente a los empresarios que piensen mucho en el tema de la inclusión laboral, contraten a personas con discapacidad y van a ser sus mejores asesores en temas de inclusión y discapacidad. Así es de que es una excelente recomendación la inclusión laboral. Y hacer algunos comentarios, invitar a que descarguen la revista Iberoamericana de Turismo Inclusivo, es totalmente gratuita, está en formato digital con imágenes, en formato accesible para personas ciegas, en formato con descripción y próximamente vamos a sacar una revista en portugués que con mucho gusto se las vamos a compartir para poder pedirles que nos apoyen a la difusión. Eso sería para nosotros súper importante. Del observatorio ya les comentamos, los que quieran formar parte son bienvenidos. Y para noviembre se va a llevar a cabo el segundo Congreso Internacional de Destinos Turísticos Inteligentes. Estamos buscando proyectos que sean casos de éxito en todo América Latina, el Caribe, España, en fin, cualquier persona puede meter su proyecto para que en este gran congreso lo podamos dar a conocer. Es la primera vez que nos invitan a América Latina, así es de que estamos con mucho gusto participando. Ojalá que haya muchos proyectos y ojalá que de Brasil puedan presentar algunas cosas que se estén haciendo allá y se den a conocer a nivel mundial. Va a ser en noviembre 3 semanas de webinars de turismo accesible e inclusivo a nivel internacional. Pueden buscar la información en Congreso Tour for All y ahí vienen todas las bases para poder participar en el Congreso. Cláudia, foi um grande honor ter tua presença aqui. Reinaldo Charão, vou passar a palavra para ti aí, para te encerrar a live para nós. Aí tinha que arranhar meu portunhãozinho, né? Nem que fosse no final, puxa, né, tchê. Mas eu já vou, então, passar para o Charão encerrar aqui, agradecer todo mundo que assistiu a nossa live aí, quem deixou comentários. Quem assistiu e gostou, recomenda para os amigos, né, compartilha. Dizer para a Cláudia que a RS para Desporto está aqui no sul do Brasil à disposição aí do observatório para no que for preciso, para divulgação, para enfim, o que for preciso, a gente está aí para ajudar. Dizer para a Melina que eu adorei não só conhecer ela, mas o discurso dela de protagonismo. Dizer que a ficha dela de associada da RS para Desporto já está pronta aqui, porque são pessoas assim que a gente gosta aqui na RS para Desporto, né? E o Ricardo também, já te conhecia das redes há muitos anos aí, Ricardo, gostei muito de te conhecer pessoalmente também. Pessoalmente, no virtual, a gente está falando pessoalmente, né? Espero que em breve a gente possa se conhecer pessoalmente, fisicamente, né? Quando for a São Paulo aí, vou te procurar, ou quando tu vier a Porto Alegre. Enfim, gratidão aos três e a todos que nos assistiram. Charão, encerra e apague a luz do estúdio aí. Ele deixa para mim encerrar, mas ainda bem que essa conta aqui eu não preciso pagar, né? Bom, gente, eu quero muito agradecer a presença de vocês aí, né? A presença do público que nos acompanhou até agora, né? E também agradecer quem depois, mais tarde, vai assistir essa live aí nas redes sociais,
aqui no canal do YouTube da RES para Desporto, né? Então, já agradecer por ter assistido, por ter chegado até aqui, né? 2h15 quase de live, né? Então, é muito gratificante. A gente sempre inicia as lives, né? Achando assim, de, ah, será que a gente vai conseguir desenvolver bem esse assunto, né? Será que, né, vai ter um alcance bom, né? E quando vê, o assunto surge, né? O papo fica muito bom, né? Algumas lives surgem até algumas polêmicas também. Aqui hoje quase surgiu uma, né? Mas aí o Ricardo deu uma amenizada ali, né? Então, ficou bacana. Mas é isso mesmo, a gente gosta disso mesmo, desse tipo de provocação, né? Desse tipo de debate, de discussão, né, e dessa troca de informação, ela é muito importante, né, e hoje com troca de informação internacional, né, com a presença da Cláudia aqui, né? Então, eu quero deixar um grande abraço para vocês, um beijo no coração de cada um e cada um aí, e nos acompanhem aí, tá quase encerrando o quadro Acessibilidade e Quarentena, mas a gente tá chegando lá e a gente acredita que desse vários quadros que a gente está fazendo aqui, vai surgir muita coisa boa para o futuro. Valeu, um abração para todos aí, palmas para os convidados aí.